Came from the mud. Vamos ao vivo aqui no Instagram. E eu tô Boa noite, pessoal. Hoje é segunda-feira, dia 14 de junho de 2021. Estamos iniciando. Mais um H Code Café, agora simultaneamente transmitindo aqui no YouTube e também no Instagram da H -Code. Seja muito bem-vindo, é um prazer tê-los conosco. Hoje vamos falar sobre carreiras, vamos falar sobre currículo, vamos falar sobre entrevista de emprego. Vai ser muito legal, tem muita coisa legal. E para gente começar, eu vou convidar aqui o meu querido amigo Anthony Rafael. Antony Rafael, por favor. É, você está conosco diretamente sobre São Bernardo do Campo. Eu estou aqui falando no YouTube e no Instagram. Então, no Instagram, não tenho nenhuma experiência ainda com live. Vocês vão tendo paciência com a gente aí. Boa noite, Antônio Rafael. Fala, Glaucio. Boa noite. Tudo bom? Boa noite, pessoal. Hoje, uma noite aqui, bem fria aqui em São Bernardo. Rapaz, até coloquei aqui a jaqueta, que não tá fácil, mas a gente fica muito feliz em poder estar aqui para mais uma edição. Do HCor de Café, edição 91, olha só, hein? Muito bom, já estamos na edição 91, sejam todos muito bem-vindos para o nosso bate-papo semanal sobre tecnologia. E como o Glaucio falou hoje também, falando sobre carreiras, entrevista e currículo. Temos certeza que todos irão gostar bastante deste conteúdo. Então já vai chegando, já deixa o seu like, já se inscreve aqui no canal e já compartilha com o pessoal aí do seu trabalho, da faculdade, manda no grupo da família, que todo mundo precisa saber fazer um bom currículo e se prostar bem numa entrevista de emprego, né, Glaça? Então já convida é todo aí. mundo para estar conosco aí e todos são muito bem-vindos. Muito bom. Tá, o, o Rafa, se você quiser entrar no, extra, no Instagram também, eu te adiciono aqui, a gente vai conversando com o pessoal no YouTube e no Instagram. É Vocês isso aí, todos Sejam todos bem-vindos no HQ de Café de hoje nós temos as notícias de tecnologia primeiro e depois vamos falar sobre esse tema incrível que é como é que você pode montar um currículo profissional e moderno. Então quais são algumas dicas que você precisa pensar ao criar um currículo? Vai procurar um emprego? Está querendo trocar? Fazer uma transição de carreira? Ou mesmo começar na área de tecnologia? Temos certeza que as dicas de hoje vão ser sensacionais. E sobre as notícias de tecnologia que nós teremos hoje no H de Café, a primeira delas, vamos aos destaques de hoje. Então, primeiro, o WhatsApp irá adicionar nova opção para realizar chamadas, né? Realizar login no seu aplicativo através de ligações telefônicas. Vai ser sensacional. Essa é uma Curioso, das notícias né? de hoje. Anthony Muito Rafael. Muito bom. Outra notícia que nós iremos falar, para você que gosta de React, na última semana foi anunciado o React 18. Então já se iniciou todo ali o processo do uh, to, de tanto o desenvolvimento como também no futuro o lançamento do React 18. React que agora está na versão 17 atualmente. Vamos falar das novidades que vão chegar nessa versão e também quando que vai chegar então o React 18, ainda hoje. Olha aí, React 18 está chegando. PHP 8.1 Alpha é lançado, mais uma novidade também para vocês. PHP aí sempre com novidade, né? Depois da versão 8, algumas correções, melhorias de performance, e desempenho. E agora a versão 8.1 Alpha já está disponível, então tem recurso novo aí no pedaço. Iremos falar também de uma dica que um incentivo para todos sobre um aplicativo do Google que chegou agora em português para você que deseja aprender a programar. Estamos falando do Grasshopper. Iremos comentar o que, que esse aplicativo faz, como pode te ajudar e aí você tem certeza que vocês vão gostar bastante também desse lançamento que chegou agora em português. Show demais. Além disso, além desse Grasshopper, esse aplicativo do, do Google. Eu estou repetindo, viu, Rafa? Porque o pessoal no Instagram não está te ouvindo. Então, tudo bem, tudo bem. Você que está assistindo a gente no Instagram, é a nossa primeira live aqui ao vivo no Instagram, em, em simultâneo né, com o YouTube, no programa HCou de Café, toda segunda-feira às nove da noite aqui no YouTube e agora também no Instagram. É. Nós vamos falar sobre esse aplicativo Grasshopper que o Google lançou. Uma outra notícia que também falaremos hoje vai ser uma mudança que o GitHub está fazendo na sua política de segurança com relação a vulnerabilidades, né? facilitar as buscas em vulnerabilidades de aplicações. Esse é o H-Code Café que começa agora. Agora que vem aquela introdução lá do do, do Raça Negra, né, Odijal? Dig, dig, dig. <laughs> É git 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 E, na verdade, né? Muito bom. Então, primeiro aqui, pessoal, só dando uma, uma atualização. Primeiro, nós vamos começar aqui com as notícias de tecnologia, depois nós teremos então essa pauta aí sobre currículos, sobre carreiras, sobre entrevistas, e tá sensacional. Nós vamos gravar uma série de vídeos ao vivo aqui com vocês também, então vocês vão ver como é que a gente grava os vídeos para o YouTube. O pessoal já, já acompanha a gente aqui no YouTube. Já está acostumado aí a ver a gente fazer gravações ao vivo. Vamos começar então com as notícias, Antônio e Rafael. Vamos começar. Sim, e antes disso, já Djalma está nos lembrando aqui, falar com o pessoal aqui da boa noite. Quem é que já chegou deixando o like aqui na, na live, né? Chegou cedo aí hoje. Vamos falar aqui com o pessoal. Boa Vamos noite. Falar, a ó, todos. Eu, eu, hoje, mais cedo, eu tirei um print aqui de quem mandou uma mensagem mais cedo. Vou destacar aí para nós podemos ver. Daqui uma boa noite, então, para o Júlio Tavares, que mandou boa tarde às quatro horas ali, ó. Falou: Olha só. estamos aguardando ansiosamente. Às cinco e quinze, o João Gabriel mandou ali, ó. Excelente tema. Estou precisando mesmo. Bora de like já. Espero que já estejam aí conosco. Boa noite para vocês, Júlio. Boa noite, João. Júlio e o Wesley Santos mandou também ali às 6 horas. Boa noite, Deves. Agora, Legal. mais recente, temos aqui a mensagem do Fabinho. Fabinho Flauzino, boa noite pessoal, fala, ótima live, fala, Fabinho. tudo bom Fabinho, um forte abraço aí, Ronaldo Braz deu boa noite aqui para o pessoal, o Glaucio também já incentivou a deixar o like e hoje o tema tá top, Saitan Legal. também chegou aí, boa noite, Guilherme Ribeiro, boa noite a todos, seja bem-vindo, Miltiane, boa noite, João Rafael chegou aí também, boa noite, o David Correia, boa noite, seja bem-vindo. Roberto Filho chegou aqui também já dando um incentivo, ó. Uma excelente noite a você que chegou aqui. Deixe agora a sua curtida e assina o canal. Ou você vai esquecer de anexar. Vai esquecer de anexar o currículo. <laughs> vai esquecer de anexar o seu currículo no e-mail, hein? Rapaziada, olha o que isso acontece com alguns documentos, né? Seguem anexo o do documento. Você clica em enviar já foi embora e o anexo ficou. Então, é para não acontecer isso, deixe seu like já. O Paulo Henrique Amigoni falou Oi, pessoal! Acho que é do interior. É isso bem. aí. A Vanessa boa noite. Tá dando boa noite aqui. O pessoal <laughs> também chegando aqui no, no Instagram também, já deixando like, legal. É, por enquanto, vocês não escutam aqui o Rafa no Instagram, então se você quiser abrir o Instagram, eu e o YouTube, fique à vontade. Nós estamos fazendo aqui alguns experimentos da, no estilo, no estilo, ó. Eu li estilo aqui. É, o Felipe Manager falou assim: tá estilo mafioso, hein, Eu falei estilo aqui só porque eu bati o olho. É, na live de hoje, estamos fazendo uns testes aqui com a transmissão também do, do Instagram. Legal. É, boa noite a todos. O Cristian, Paulo Henrique, tirando sarro aqui, falou assim: Que isso? Tá, tá de social hoje? É verdade, gente. Hoje eu tô de social. É, é, não deu tempo de trocar de roupa, tô brincando. É que hoje o tema vai ser bem legal. A gente vai falar sobre carreiras, né, sobre currículo. Então tem que parecer mais sério, né? Aliás, eu sou uma pessoa séria, o Rafa. Eu concordo. Eu, eu sou uma pessoa séria, né? Concordo, claro, com, com certeza, concordo plenamente, Glaucio. Então, <laughs> e tá rindo por quê? Ah, porque eu acho que era pra aqui, né, era uma piada, ah, sim. assim, você Estava brincando. Legal. Tava brincando, entendi, entendi. Bom, o tema, o tema de hoje a gente vai falar sobre a parte de carreiras, então eu achei que ficar de, de, de social seria bem Legal. Bom, vamos lá. É, falando então sobre as notícias de tecnologia, vamos começar com o WhatsApp com a nova vamos opção para realizar é, login através de uma ligação telefônica. É isso Antônio aí. Antônio e Rafael. Ó, Glaucio, só para eu mandei a solicitação aí no Instagram, viu? Eu estou sem oh, nenhum tipo de. Aí sim. Aí eu não sim, tenho nenhum apoio sim. aqui, Glaucio, Vai ficar meio. Não, não, Na verdade, beleza. Vai tremer vai, um pouco a câmera, pessoal, mas vai por ser favor, legal. tá? Vai ser legal. Acho que vocês vão gostar aí. Pessoal Olá. que está acompanhando a gente no Instagram, só fala se está ouvindo bem a gente aí no, no Instagram. Tá bom? Aí vai ser bem legal. Aí. Show pronto. Estamos agora, vendo sim. aí? Sim. Deixa eu só abaixar um pouquinho a, a, o volume. Pronto. Pode falar. Beleza, aí. gente. Então, bora aqui para a primeira novidade de hoje, que é a questão do WhatsApp, que agora vai adicionar uma nova opção para realizar login no aplicativo. Através de uma ligação telefônica. Como que isso vai acontecer, né? Bora explicar isso aqui agora, então, para pessoal. Bem, a novidade é, é que quando a gente cria, talvez ali, um cadastro em um novo site, um novo serviço, uma das questões que é falada é de você poder verificar, por exemplo, que aquela pessoa que está se cadastrando com aquele número de telefone é você mesma. No WhatsApp, isso é possível já fazer através ali de uma mensagem de texto ou até se mandarem para você um código. Através de uma ligação. Mas agora está, está sendo trabalhado aqui uma nova opção que vai envolver que você possa confirmar que aquele número de telefone é seu mesmo, mas de uma forma curiosa, através de uma ligação telefônica. E essa ligação, na verdade, você nem precisa atender. Vai ser apenas uma ligação que vai ser realizada e com base nessa ligação, que vai ser é feita e em seguida já encerrada, o WhatsApp vai enviar ali algum código. Depois disso, o próprio WhatsApp vai acessar o histórico de ligações do seu celular e vai comparar se o código enviado é de fato aquele que foi gerado pelo WhatsApp. Se isso de fato é bater a informação no mesmo momento, você já vai ali fazer o login dentro do aplicativo. Olha só, um bem prático nesse sentido, né? Muito isso aqui é, é, algo, é interessante porque você nem precisa entrar no aplicativo de mensagens para olhar ali o código, né, E comparar. Na verdade, você não vai precisar fazer basicamente nada. A ligação em si já vai fazer essa essa comparação. Como a ligação, o WhatsApp vai ler ali a informação dentro do seu próprio celular, você pode ficar tranquilo porque Além de ser um, algo opcional, o WhatsApp vai utilizar números diferentes para evitar que esse método de autenticação seja burlado. Então, é bem seguro também, nesse sentido. Uhum. Não precisa se preocupar em relação a isso. Ainda não foi informado quando que isso vai chegar ao WhatsApp, essa nova forma de fazer ali a autenticação, mas é, nota-se que, por enquanto, você pode continuar utilizando as formas é, mais... É, Tradicionais que nós comentamos agora por SMS, mas espera-se que em breve já esteja disponível também esse recurso no WhatsApp. E aí, é, eu estava me perguntando, queria ouvir a opinião de vocês, pessoal. Eu não lembro de algum outro aplicativo que usa uma chamada telefônica que se encerra sozinho e lê uh, o código ali através da, do histórico de ligações. E com base nisso, faz o login. Eu pessoalmente não lembro de nenhum outro aplicativo que faça Rafael. isso. Se você lembrar, deixa aí no chat. Eu acho que é a primeira vez que eu ouço falar disso. E agora a gente se pergunta, né? Será que vai ser uma nova tendência aí do WhatsApp, então? Então, é, você poder é, fazer a autenticação através de uma chamada telefônica? Bom, talvez possa ser uma nova maneira da gente aprender a fazer a autenticação. E aí, eu é, lembrei, né? Uma, uma opinião minha pessoalmente. Algo que eu acho que já é muito legal, que alguns aplicativos têm é o seguinte, né? Já notou que alguns aplicativos enviam um código, e quando o código chega, o próprio aplicativo já seleciona ele da mensagem de texto e já adiciona no aplicativo lá para você comparar. Eu acho aquilo sensacional, porque tira bastante, né? Você não precisa nem mesmo ver a mensagem. Então pode ser uma, for uma outra forma também de ser bem. É, como que eu posso dizer? Mais é, confortável para o usuário, legal. Mas deixa aí no chat a opinião de vocês. Queremos ouvi-los também. Bom demais. Eu, eu acho que vai ser bem interessante essa questão, porque quando a gente pensa, ô Rafa, em praticidade, Sim. né? Uhum. Então, é, essa questão de mandar mensagem automaticamente... Eu sou, eu sou muito fã desses aplicativos que na hora que você manda o SMS ele já recebe autentica e executa o negócio automático, isso, sabe? Isso, é incrível isso. Ah, é incrível. isso é uma maravilha, é tipo assim, você não tem que ficar trocando a tela para ir ver o, nome, o número que ele gerou, né, para você entender lá e, e digitar, então eu acho bem mais prático, eu acho que fica bem legal assim. Legal, essa novidade aí está chegando no WhatsApp, então nas próximas semanas a gente já vai acompanhar aí. Começando agora o segunda notícia de hoje falar sobre React 18 anunciado vamos falar sobre as novidades que vem aí nesse, nesse framework que é poderosíssimo né hoje praticamente com certeza alguma aplicação que se acessou hoje na internet foi feito em React né se você usou Instagram por exemplo Facebook com certeza você viu é, ou usou algum recurso do React aí e Rafael Bora lá, então, é, como o Glaucio falou, esse framework amplamente usado hoje, o React, que atualmente está na versão 17, foi anunciado na última semana, então, o início da produção da versão 18, React 18. A gente vai comentar aqui o que o Dan Abramov, né, que é o criador ali, um dos que trabalham no React, e também a sua equipe comentaram lá no blog do React. Bora falar uhum. então sobre isso. Então, eles anunciaram que começaram a trabalhar no lançamento do React 18, que vai ser a próxima versão aí do framework. Além disso, algo muito interessante, eles criaram um grupo de trabalho, né, um work team, é, um working group, perdão, dentro do GitHub, onde você pode então até mesmo acessar, ver as discussões e participar na, como na produção, né, na, no desenvolvimento do React 18 nos próximos meses. Isso é bem interessante, trabalhando de perto aí com a comunidade. Além disso, já foi publicado o React 18 na versão Alpha. Então, já está disponível para testes no React 18. Bem, você deve estar se perguntando das novidades do React. Bora falar. São principalmente aqui quatro novidades que separamos que vão chegar na estrutura do React. E vamos falar aqui como que vai impactar, então, o desenvolvimento utilizando esse framework. Bem. As novidades que vão chegar, primeiramente algo que é uma grande mudança, que é a questão de como que você cria o seu elemento root. Você já usou bastante lá do módulo React DOM o método render que cria ali o primeiro root, né, a div principal da nossa, do nosso, do nosso sistema do React. Bem, agora na versão 18 isso vai mudar um pouquinho. Basicamente, a, o método do React DOM, o método render, ele vai ser chamado agora de Legacy Root API, né? Então vai ser, digamos que é a API do root ali, o legado que deixou, né? Então ela vai ser substituída, vai ter uma mudança. Vai ter a partir de agora um novo método que se chama create root. A partir dele que você vai poder então criar o elemento root dentro aí do seu sistema React. Essa é a primeira novidade. Uma segunda Legal. novidade muito interessante é a chamada Automatic Batching, então, que seria criar os lotes automáticos. Onde que isso vai poder ajudar dentro do desenvolvimento do React? Algo que notamos é que a versão 18 do React vai trazer uma grande ajuda na performance, na velocidade ou na melhor experiência do usuário dentro é, de aplicativos React. Essa novidade do Automatic Batching já ajuda um pouco. Vamos é, exemplificar aqui uma situação para ajudar a entender como esse recurso vai ser útil. Imagina, por exemplo, que nós tenhamos duas funções, dois métodos dentro do nosso componente React que vai mudar o estado da aplicação. Dois métodos voltados para isso. E eles são executados um após o outro, são executados juntos. O que acontece até a versão 17 do React? Bem, tem um pequeno probleminha aí da renderização do seu componente. Por quê? Como os dois mudam o estado do, do componente React, a renderização vai acontecer novamente. Só que você não concorda comigo que seria melhor que ela ocorresse apenas uma vez? Você mudou ali o estado e agora você vai é, renderizar novamente o componente. Seria o ideal. Mas hoje o que acontece no React é que ele renderiza o mesmo componente duas vezes. E quando você renderiza o mesmo componente duas vezes, digamos que é um pouco desnecessário, além de poder gerar ali um problema, né, uma perca de performance. Então, o usuário talvez tenha que esperar mais tempo para ver o novo componente, coisas do tipo. Talvez tenha, você talvez já tenha notado isso em alguma aplicação em que até o componente parece que fica piscando, né, porque ele está renderizando novamente. Isso não é legal. Na versão 18 do React, vai ser implementado então esse recurso. Na verdade, vai ser através de uma função chamada Unstable Batch Updates, que vai vir também do React DOM. Através dessa função, você vai poder falar: olha, essas duas renderizações que você vai fazer, agrupe elas em apenas uma. Ou seja, você também. vai cortar aí é, um, um tempinho que talvez demorasse para fazer várias renderizações você vai fazer apenas uma vez e a gente sabe que muitas vezes a gente muda o estado do componente não apenas duas vezes na mesma chamada mas às vezes três quatro ou até mais então imagina como que isso aqui vai ajudar a melhorar a performance e também a experiência do usuário quando a gente pensa aqui em muitas mudanças de fato vai ser muito bom é, essa novidade aí do React então seriam os lotes automáticos automatic batching Além disso, nós temos uma terceira mudança, que é a questão de transições, outra novidade relacionada também ao desempenho. Por que podemos dizer isso? Porque imagina que ao ocorrer uma mudança numa página, você usa algum tipo de transição, imagina talvez algum tipo de loading ou algum outro recurso que faz uma transição na página. Agora é possível utilizar uma função relacionada à transição que vai permitir que a transição ocorra em segundo plano, sem interromper o carregamento de algum componente que a gente pode considerar um componente essencial dentro da página. Então, isso também vai ajudar a melhorar no desempenho. E uma quarta novidade que a gente quer aqui chamar a atenção é a do componente suspense, que vai ajudar um pouquinho. É, também na questão da renderização do lado do servidor. A gente nota até uma certa influência do Next, provavelmente, aqui nessa novidade do React 18. O que, que vai ocorrer? A renderização do lado do servidor é algo que já ocorre no Next, mas também ocorre no React é, de uma forma padrão, agora. E essa renderização está passando até mesmo por algumas revisões. Para melhorar ainda mais o carregamento da tela. Caiu né? Eu acho que no Instagram nós estão, né? <laughs> Continuamos. Ah. Voltou, voltou. Okay, Olha que bom. legal, a gente fazendo ao vivo aqui. Nós temos, rapidinho, só dar boas-vindas para os que se inscreveram aqui no canal e também o pessoal que está com a gente aqui no Instagram. Então, temos agora simultaneamente mais de 40 pessoas aqui ao vivo no, no YouTube e quatro pessoas no Instagram. Então, você que é está aí. com o Instagram aqui, seja bem-vindo também. E o pessoal que está no YouTube, se quiser abrir o celular aí no Instagram também para dar aquele apoio moral, vai ser top. <laughs> Continua ah, aí, Rafa, voltando. Tá, lembrando aqui. que se você está no Instagram aqui, a gente acabou de cair no YouTube, você não caiu, né? Então, <laughs> é é bom ter aí. os dois. Brincadeira, gente. Muito Legal. bom. Então, co como eu estava comentando, a quarta novidade que estamos falando é sobre o componente suspense e também a renderização do lado do servidor com o React. O problema que nós estávamos comentando da renderização com o React é o seguinte, do lado do servidor. Que basicamente, para uma página carregar, o React vai carregar do lado do servidor o HTML, todo o CSS, o JavaScript, e então vai renderizar para o usuário. Só que tem um pequeno problema: até o JavaScript ser ali é, carregado, a página HTML basicamente ela não vai poder é, ter uma interação. Então imagine, por exemplo, que você precise carregar uma página muito pesada, muito muito é muito grande mesmo, e você então dá ali para o usuário muito tempo ele ficar esperando carregar. Como que você resolve isso pensando na renderização do lado do servidor? Então a solução que a equipe do React encontrou é o chamado stream HTML. Então como que se você estivesse distribuindo o HTML através de streaming? Isso significa que você pode informar para o React quais partes do seu componente você necessita que sejam carregados imediatamente e quais outros componentes que você pode aguardar o carregamento sem problemas, né? então ele pode fazer o carregamento lento, mas tem uma parte ali que você precisa carregar no momento na hora, então você pode informar isso para o React, através desse componente é, suspense e nós podemos dar até um exemplo aqui que ajude a ver como esse recurso é interessante Imagina, por exemplo, que nós temos aqui a página no YouTube e nós temos aqui o vídeo que está passando agora, ou no Instagram, por exemplo. E, na sua opinião, quando a gente fala de carregar um vídeo no YouTube, o que é necessário carregar? Bem, você talvez pense no vídeo principal que vai aparecer, as informações do vídeo, os vídeos relacionados que aparecem à direita, os comentários e até aqui na questão do chat, carregar as mensagens do chat também. Isso tudo é essencial. Mas o que é mais necessário de todos eles? O que é o mais importante? No caso, é o vídeo que você está vendo aqui, certo? Uhum. Aplicando aqui o conceito do componente suspense. O que a gente poderia dizer? Basicamente que, olha, o vídeo eu preciso que você carregue imediatamente, ele precisa aparecer na hora. Os vídeos relacionados, você pode ir carregando aos poucos, tudo bem. Os comentários, talvez, você possa ir carregando aos poucos. E talvez o, o, o chat aqui, não, o chat precisa aparecer. Qual que é a vantagem de você fazer isso? No momento que você carregou o vídeo, o usuário já começa a assistir, ele vai assistindo o vídeo. Mas ao mesmo tempo vai carregando os vídeos relacionados. Então você consegue garantir uma boa experiência do usuário sem perder também a sua performance. Essa é a vantagem que está chegando aí no React 18, renderização do lado do servidor com mais performance. Qual novidade você mais gostou aí? Deixa no chat que a gente quer ouvir ao final de vocês. Bom demais. Estamos ansiosos aí, porque o React, além de ser um ecossistema incrível, Rafa, que está influenciando todo o universo do desenvolvimento, Sim. ele tá, tá melhor a cada dia, né? Então, essas melhorias é de performance, de recursos, ele possibilita a gente criar algumas aplicações é, mais modernas, né? Usar os recursos também dos dispositivos móveis, né? A gente está percebendo que hoje os dispositivos móveis estão com, com recursos cada vez mais incríveis, os sensores, né? É, hoje, praticamente, todo, todo aplicativo que você abre, ele já te dá a opção de você fazer o login pela digital, né? Então é bem legal. Então eu acho que é legal quando você começa a ver que a plataforma, a, o framework, está recebendo mais recursos, porque isso te abre um leque de muitas possibilidades. Né? Top demais. React 18 aí chegando no mercado. Vamos de notícia agora falando de PHP 8.1 Alpha. Essa linguagem que hoje sustenta aí mais de 40% né, do, da web. Então, se você assim lê algum blog ou faz compra em comércios eletrônicos, sem dúvida você se depara com o PHP e a versão 8, a mais recente, vamos falar das novidades do PHP 8.1. Vamos lá. Então, é, o PHP 8.1 Alpha foi lançado na última semana. Essa é uma novidade, uma notícia que a gente quer agradecer aqui. Ao DevL, não estava o nome dele lá no Discord, ele que nos sugeriu uh, esse tema, o DevL. Se você estiver aí pelo chat ou no Discord, mande uma mensagem lá depois, tá bom? Agradecemos muito aí a sua participação e nos ajudar uh, com as notícias aí do HCô de Café, viu? Muito obrigado mesmo. Óbvio. Então, essa novidade agora do PHP 8, é, chegando agora na versão alfa, lembrando que na última. É... No último ano a gente foi acompanhando né, o desenvolvimento do PHP 8, trazendo cada uma das novidades, né? Então a gente trouxe o Alpha, o Beta, até o Release Candidate, e está disponível de maneira geral em novembro do ano passado, toda em cada Hacor de Café, trazendo lá as novidades. E a gente vê que esse ano vai ser o PHP 8.1. Então, foi lançado na semana passada a versão alfa, a primeira versão de todas e espera-se que ao longo deste ano até novembro sejam então lançadas as versões betas até estar disponível de forma geral. Nós vamos comentar de algumas novidades que vão chegar agora no PHP 8.1, algumas muito interessantes. E a gente vê de fato o PHP se inspirando cada vez mais em linguagens que já são Amplamente usadas, que são muito conhecidas por ser até mesmo fortemente tipadas, a gente vê uma influência nesse sentido no PHP. Por exemplo, olha só que legal, Glaucio, na versão uhum. 8.1 do PHP vai estar disponível o recurso de enums. Se você já trabalha com linguagens de programação C Sharp, Java, C Sharp, Java ou TypeScript, que nós Typescript, também falamos bastante. Todos eles têm um recurso de Enum, que envolve aí você é, poder fornecer uma lista né, de possíveis valores e utilizar elas em qualquer lugar do seu código. É realmente muito interessante. Uma outra novidade: Spread Operator. O Spread Operator ele já está disponível no PHP desde a versão 7.4. Mas um detalhe: ele só funcionava em números, com numéricos. Isso é um detalhe interessante. A partir da versão 8.1, espera-se que ele também funcione quando a gente fala da síntese, síntese de espalhamento em strings. Então, imagine poder utilizar também o spread operator em strings, usando ali o conceito do que a gente já usa, por exemplo, no Array Underline Merge, que é tão usado no PHP. Vai chegar agora na versão 8.1. E uma terceira novidade interessante: um novo tipo de retorno dentro do PHP. Na verdade, é o tipo de retorno que no TypeScript a gente conhece como o tipo Never. Se você já fez o nosso curso dominando o TypeScript, inclusive é, nós o incentivamos a fazer isso, é muito interessante para aprender e dominar essa, essa superset incrível. Se você já fez esse curso, você aprendeu que existe o tipo Never, que basicamente significa que nunca vai ter um retorno em uma função. Nós explicamos na aula que isso pode ser muito útil quando você precisa, por exemplo, retornar um erro. Agora, isso está chegando também no PHP na versão 8.1, mas o nome é um pouquinho diferente. Na verdade, é bem sugestivo, o nome é No Return. Esse vai ser o tipo de retorno aí dentro do PHP 8.1. Então a gente vê várias influências aí do PHP cada vez mais indo para a questão de também tipar os dados no sentido de tipar, os parâmetros, tipar o tipo de retorno, a gente vê agora também chegando o recurso de enums, de fato o PHP se tornando cada vez mais maduro. É esperado que a versão alfa 2 do PHP chegue em 24 de junho de 2021. E se você já está usando o PHP em algum projeto, por favor, deixe aí no chat, queremos ouvir as experiências que você tem tido com essa linguagem. Inclusive, perguntamos: já está inscrito no nosso curso PHP 8 a Linguagem? Se ainda não está é, inscrito é para conhecer esses recursos, fica o incentivo. É muito interessante esse curso para você. Muito bom, gostei da notícia. É assim: a gente tem um, um carinho e muito grande aí pelo, pelo PHP, a, além de nós usarmos aqui nos nossos sistemas. Nós percebemos aí que a comunidade PHP, ela é muito ativa, a tecnologia está muito madura, frameworks como Laravel, por exemplo, são usados nas maiores empresas do mundo, e a gente tem um carinho especial aí pelo PHP. Então, muito feliz em ver mais novidades do PHP 8. Lembrando, pessoal, que esse curso que o Rafa falou, que a gente tem PHP 8 a linguagem, nós ensinamos você a usar os recursos nativos da linguagem, né? Então é bom você conhecer as ferramentas que estão à sua disposição. É, são mais de, são 100 aulas, eu acho, Rafa. Tem muita sim, aula sim, lá. Sim, muita aula. A gente explica os conceitos que você precisa dominar para realmente conseguir programar em PHP. Então a Isso. gente ensina todos os conceitos necessários para você dominar esta linguagem. E aproximadamente hoje nós temos mais de 100 aulas. Hoje são 158 aulas já com 19 horas este curso. Então, é muito conteúdo aí para você dominar a linguagem PHP. Top demais. E, e eu queria elogiar também o meu amigo Anthony Rafael, que está aqui no YouTube, mas ali no Instagram ele está segurando o celular. <laughs> Obrigado, hein, Rafael. É, Tamo junto. Eu, eu planejei aqui cinco vídeos para a gente gravar durante a live. Ah, Cada um, assim, de umas... Uns 30 minutos, brincadeira. Vai ser ai, 10 ai, minutos cada ai. vídeo no máximo, tá bom? Com <laughs> as tá dicas aí sobre carreira, sobre currículo, sobre entrevista. Você que tá chegando agora, já deixa o like aqui, tá aumentando aí a quantidade de pessoas que estão conosco aqui, tanto na, no YouTube aqui como ali no Instagram. é hoje a live tá demais. Tem muita dica top. Você vai ver o que Ronaldo é, o Kevin Fight é Kevin Feige que fala oh, oh, da oh Marvel? Rafa. Isso, Kevin Feige. Kevin Feige. Kevin Isso. Feige. Flávio Augusto e o Walt Disney têm em comum. Conse consegue achar algum ponto, algum ponto de... de, de algo em comum entre não, Ronaldo, não, não. o, o Ronaldo Nazário, o fenômeno. Certo, certo. Kevin Feige, o Flávio Augusto da geração de valor e o ah. Walt Disney. Então, hum. coloca aí no chat você que está é, assistindo a gente aqui pelo YouTube ou também pelo Instagram. Você quer saber o que eles têm em comum? Você vai ver ainda hoje na parte quando a gente falar sobre carreiras, vamos falar sobre currículo e tem umas, umas lições interessantes. O pessoal tá, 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 tá dando risada aqui, eu de gravata, aqui no Instagram e no, no YouTube. Hoje o tema é sério, né, gente? Eu, eu tá tenho vendo, que parecer gente? assim, transmitir uma credibilidade, entendeu? É isso aí. Então, aqui, ó. Quem foi que falou aqui? O programador principiante falou assim: gostei da gravata, Glaucio. Valeu. É. <laughs> Lucas nada, se inscreveu gente. aqui no canal, seja bem-vindo. A gente vai ver os nomes do pessoal que já se inscreveu aqui. É, show de bola. O Ronaldo Brás falou assim: tá bom, olha aí. Brincadeira, viu? Olha lá, vamos lá. Vamos continuar aqui então com as últimas notícias e aí a ai, gente já ai, vai para o nosso tema. Vamos ah, falar certo. sobre esse aplicativo do Grasshopper, Grass... Grasshopper ou Grasshopper? Na é Grasshopper mesmo, que é o Grasshopper, o, que é o, o louvadeus, né? Em ah, inglês. o louva-a-Deus, é o, o insetozinho lá, né? O inseto, perfeito. Então vamos Antônio Rafael. Bora lá. Esse pessoal, é um aplicativo é, que talvez você não conheça, é um aplicativo do Google muito interessante, e ele é voltado para quem quer aprender a programar. Olha só que legal, totalmente de graça. Nós vamos comentar aqui é, que ele chegou na última semana, agora podemos dizer assim, ao Brasil, porque está agora em português. Na verdade, ele já estava disponível antes em inglês e também em espanhol, então você talvez já conhecesse antes, mas é, podemos dizer que pode ser que o bloqueio ali do idioma dificultasse aprender, né? É, esse é um aplicativo, né? O Grasshopper, ele foi criado dentro da famosa área 120 do Google, que é para os projetos experimentais, né? Então foi criada nesta área por uma equipe de desenvolvedores do Google e a ideia dele é ajudar as pessoas a ter ali a habilidade de se tornar um programador. Isso é uma habilidade que está se tornando cada vez mais necessária nos dias de hoje, né? Já comentamos várias vezes isso. Aqui no h de Café. Vamos explicar para vocês como é que funciona as lições dentro do aplicativo. Basicamente, a ideia do aplicativo é basicamente ajudar quem está começando, ou seja, quem quer é, entrar no mundo da programação, talvez não faça ideia do que é o, um, a programação em si, como que funciona os vários conceitos da programação. Então, esse é um aplicativo voltado para essas pessoas. E dentro dele. Há ali uma metodologia que nós aqui na H-Code gostamos bastante, que é a questão da interatividade e também de jogos. Então, há ali um incentivo para que você, é, por exemplo, resolva quebra-cabeças, que você veja ali é, os principais conceitos, como funções, loops, variáveis, por meio de jogo. Então, dessa forma fica bem mais interessante, digamos assim, para você começar a aprender. Se você talvez já tivesse o desejo de aprender, mas Talvez com o inglês ficasse ali um pouco difícil, tem o incentivo que agora essa plataforma está em português. E se você está começando, pode ser bom. Se você talvez deseja é, voltar para a base, como é que o Roberto Filho sempre fala, né? Se você quiser se aprimorar, volte sempre ali à base, né? Sempre fortaleça a base, os conceitos fundamentais, também pode ser interessante. Deixa aí no chat se você já tinha ouvido falar sobre esse aplicativo. E além disso, qual linguagem, framework, ou conceito que você está estudando hoje? Deixa no chat que a gente quer saber de vocês. Legal, a Janaína Oliveira se inscreveu aqui no canal, seja bem-vinda. Bem-vinda! É, pessoal que vai se inscrevendo, a gente vai mencionando aqui também. Top demais! Eu já tinha visto alguma coisa sobre esse aplicativo, nunca usei. Uhum. Alguns já estão falando assim: ó, não gostei, outros falaram assim: ah, legal, vou dar uma olhada. Seja bem-vindo, Antônio Carlos, assistindo a gente aqui também. Ansioso pelo curso de React. Tem novidade de React hoje? Nós vamos falar sobre a H Code Lab e tem novidade aí. Tem coisa nova chegando, vai ser top demais. Gostei da novidade, Rafa. E por último, é vamos demais, falar eu... do GitHub sobre a mudança de política na parte de segurança. Vamos lá. Perfeito, vamos lá. Então, essa é uma novidade que chegou agora ao GitHub na última semana que foi uma atualização da política do GitHub sobre pesquisa de segurança, pesquisa de vários malwares ou vulnerabilidades. Então agora houve uma atualização para incentivar, podemos dizer assim, as pessoas que desejam é, procurar por, digamos assim, as pessoas que seriam como que caçadores de vulnerabilidade, digamos assim, né? Então o que, que isso vai é, implicar? Essas mudanças significam que qualquer tipo de pesquisa de segurança e de colaboração no GitHub para melhorar a segurança dos repositórios vai ser completamente permitido e até mesmo incentivado. A verdade é que agora o GitHub manteve a capacidade de interromper qualquer tentativa que seja é, de utilizar os conhecidos como exploits, né? que no inglês, digamos que seria algum tipo de código que tira vantagem de algum tipo de vulnerabilidade. Então, o GitHub está como que ajudando ainda mais a interceptar esses tipos de programas e também ali poder detê-los, né? Isso significa que a publicação é, de qualquer tipo de prova que ajude a aumentar a segurança no GitHub vai ser incentivado. Além disso, imagine, por exemplo, que você tem ali algum repositório que seja, é, como que eu posso dizer, identificado como possivelmente ali um, um código malicioso ou que se faça mal prejudique ali a plataforma. Se isso acontecer, todas as pessoas, né, todos os usuários têm direito a um processo de apelação e reintegração para lidar com qualquer tipo de problema nesse sentido. Até foi incentivado pelo GitHub que é, seja adicionado no arquivo security.md que talvez, digamos assim, nem todos os repositórios têm, mas pode ser interessante possuir dentro do repositório de algum projeto que você trabalhe, informações de contato. Dessa forma, se tiver algum problema de segurança dentro do seu repositório, vai ficar mais fácil de entrar em contato com você. É, Para finalizar essa notícia, eu trago aqui algumas palavras bem interessantes de um especialista em privacidade digital chamado Ray Walsh. Ele comentou algo que eu achei bem interessante e queria compartilhar com vocês. Ele disse o seguinte: que ferramentas de código aberto podem ser potencialmente aproveitadas para propósitos nefastos, ou seja, prejudiciais, maléficos de alguma forma. E ele, ele nota que isso geralmente tem acontecido mesmo. E é ótimo ver o GitHub trabalhando junto com a comunidade para esclarecer por que e quando um código pode ser hospedado ali dentro do GitHub. E além disso, tendo ali as apelações que podem ser feitas, se o conteúdo que você é, possui dentro do GitHub for é, de alguma forma é, injustamente né, restrito ou desnecessariamente é, removido. Então, você pode apelar disso também. Então, digamos que agora essa política, essa mudança da política. Do GitHub pode aumentar a segurança, mas também ali deixar flexível para quem deseja ajudar nesse sentido. Deixa aí no chat, gostou dessa novidade? Na segurança agora, dos repositórios no GitHub, eu acho que vai melhorar bastante. É, eu também acho, hein, ó, oh, Rafa, acho que agora com essa novidade, o GitHub já tem aquele dependa bot também, né? Eu recebi é, e-mail direto. Bastante. <laughs> quem não recebe, né? Muito é, comum. Você, você precisa atualizar o um repositório, lá tem um. Um repositório lá que não está seguro e alguma coisa assim. Sempre alguma dependência que precisa ser atualizada, né? Lembrando que esse é o de Café, toda segunda-feira, às nove da noite, no YouTube. É, convidar o pessoal que está assistindo a gente pelo Instagram para vir assistir agora a segunda parte no YouTube, onde nós vamos falar sobre carreiras, vamos falar sobre é, currículo. Como que você pode montar um currículo? Na prática, vou abrir o Word aqui, você vai ver como é que você pode montar um currículo profissional e moderno. Tem algumas dicas tops. Entrevista, o que você tem que pensar antes de montar um currículo? Tem muita coisa legal. Então, você que está assistindo a gente pelo Instagram, vem para cá pro YouTube, que aqui a gente já tem mais de 50 pessoas assistindo a gente ao vivo simultaneamente. E a gente vai entrar agora no tema principal da live. Obrigado, pessoal, que acompanhou com a gente agora até o Instagram, Obrigado, até essa pessoal. hora. Obrigado. A gente se vê então daqui a pouco no YouTube. Valeu, até, até mais. mais. Tem certeza que deseja encerrar seu vídeo ao vivo? No Instagram, sim. <laughs> Beleza compartilhar no IGTV pronto aí pronto legal agora sim estamos na live aqui direto no YouTube <laughs> e agradecer a, gente tá a presença na de gente. todos <laughs> é a gente ah fizemos um teste aqui do Instagram né como que a gente faz essa depois eu vou mostrar meu setup aqui como é que eu fiz todo todo um esquema aqui para poder transmitir a live do celular e agora já está no jeito aqui para a gente para a segunda parte obrigado Rafa aí pelas as notícias, viu, as novidades é isso. aí, top é demais! Isso, Prazer, viu, legal, top demais. O pessoal, eu gosto. estava até comentando aqui que o YouTube estava meio lento. Eu vi aqui nos comentários no uhum. Instagram. E isso me lembrou, rapaz. Na última semana teve vários serviços caindo, né? O Dow Detector ficou maluco. Na última quarta, caiu o WhatsApp, caiu o Facebook, caiu o Instagram também, né? Vocês notaram, pessoal? É, eu estava no meio de uma, de uma reunião. E o WhatsApp simplesmente parou, rapaz. Meu desesperador tava isso. Tava lento, né? Tava lento. Tava lento. Eu, acho, eu acho que era os backbones, essas coisas aí que estavam tava afetando vários CDNs, pode né? Os CDNs pode ser. parece que deu problema em nível mundial, né? Legal. Toda segunda-feira, nove da noite. Eu já publiquei aqui e agora nós vamos falar sobre carreiras, currículos, vai ser bem legal. Vamos lá, você sabe o que tem em comum o Ronaldo Nazário, rapaz. o Kevin Feige... Quem é que fala assim do. Quem, Quem falava assim? é Kevin? É, é o Peter, Peter Jordan lá do. Ah, sim! Ei hey nerd, né, Dona? Ei hey nerd, um abraço, Peter Jordan. Um abraço Jordan. Peter. É. Não, é Peter, não, é Peter. Peter, é Peter ele, é mesmo? Sempre, é, ele fica doido quando ah, você Ah, desculpa, desculpa. Peter, desculpa, Peter. <laughs> perdão, perdão. Peter, Peter, é P, Peter Esculpa Peter, aí, aí. Cê, ele <laughs> corrige juntos, um monte né? de vezes, né, Peter, do, do Ei é. Um ele fala aí. Kevin Feige, né. Ah, então, que sim, que... Ele, é, ele é animadão, né, no começo dos vídeos, é muito é, legal. Então, o que, que, que tem em comum, Ronaldo com Kevin Feige da, da UCM, né, da Marvel, com Flávio Augusto com Walt Disney, você vai ver daqui a pouquinho nessa série que começa agora, tá bom? Obrigado pela presença de todos, vai ser top, nós vamos falar agora sobre currículo, carreiras e mercado de trabalho, vamos lá. Eu vou compartilhar aqui minha tela, tá, DJ? Aí você. Você fique à vontade aí se você quiser colocar na live aí. E hoje, no mesmo esquema, né, Glaucio? Gravando aí os vídeos que vão sair depois, né? Exatamente. Até pessoal. Lembrando que na última semana aí saiu é, vários vídeos, né? É, sobre a série de Tailwind. Vai continuar saindo de CSS3, saiu um, um vídeo novo hoje. E uhum. ao longo da semana, aí também trazendo mais novidades para vocês. Legal, top demais. É, pessoal, essa, essa série de vídeos que nós vamos começar agora. Ah, é, desculpa, F11, perdão, DJ. Essa série de vídeo que nós vamos começar agora é, foi, um, um, na verdade, uma, uma resolução interna aqui da H-Code que a gente ficou pensando. No H-Code Café, a gente sempre traz notícias de tecnologia, novidades e tudo. É, e fazemos mão na massa construindo códigos. né? E aí, é, numa das nossas reuniões, nós pensamos assim: e se a gente desse algumas dicas práticas para o pessoal sobre como eles podem montar um currículo, como se portar numa entrevista de emprego, que tem a ver com tecnologia? Então, é, a partir de agora, nós vamos começar aqui uma série de vídeos. Eu vou gravar esses vídeos ao vivo com vocês, vocês que estão na live aqui com a gente, é, justamente sobre esses. Passos. Então, são cinco partes. A primeira parte é antes de começar. Então, antes de começar um currículo, o que você tem que fazer? É um vídeo. Depois, nós vamos falar sobre é, o, o currículo mesmo. Então, vou abrir o Word, que eu vou mostrar o meu currículo para vocês. E como que, que eu acho que seria interessante, até para você montar um currículo moderno, né? algo que transmita é, as informações que precisam na medida que precisa, tá? Então, a gente vai dar algumas dicas nesse sentido. Então, a segunda série, segunda, o segundo vídeo vai ser sobre o currículo. O terceiro vai ser sobre carreiras. Então, muitas dúvidas que o pessoal tem sobre carreiras, front-end, back-end, é, full-stack, né? Então, no caso do back-end, Node, PHP, Java, C Sharp, ou front-end, JavaScript, Puro, React, Vue, Angular. Então, a gente vai falar sobre carreiras. Vamos falar sobre mercado e tudo, depois nós vamos falar sobre entrevista. Ok, você foi chamado para uma entrevista de emprego. Então, hoje, por causa da pandemia, muita coisa está acontecendo via Zoom, via remoto. Então, tem muitas dicas também nesse sentido para vocês. Eu vou mostrar algumas coisas que a gente faz aqui na H-Code quando a gente tem reuniões, tá? Então, algumas dicas importantes. Tudo prático, tá, gente? Nada de, de enrolação, não. Dica top mesmo. Depois que a gente falar sobre a entrevista, aí vamos supor que, vamos supor, não, o objetivo final aconteceu, você foi contratado, e agora? O que é que você faz? Então, o que fazer para você começar na empresa, né? Tudo que você quer trabalhar aí no dia a dia, tá legal? Então, vamos começar, sem mais delongas, é, vocês vão ver que eu vou fazer uma, um, uma, uma introdução, Tá? Se você ainda tiver aí no seu celular no Instagram, lá no perfil da H-Code, no Instagram, nós mandamos uma caixinha de perguntas. É, essas perguntas ficaram bem legais. O pessoal do marketing aí, a Thaís, colocou lá no Instagram, a Thaís Plácido. Obrigado, hein, Thaís? Ela colocou aqui pra gente a seguinte pergunta: ó. Qual a sua dúvida em como se comportar numa entrevista? Olha que legal. E a outra, qual a sua dúvida em relação a montar um currículo? E nós já recebemos bastante perguntas. E podem colocar perguntas aqui no chat. Que o Rafa, o Ronaldo, os meninos que estão aqui com a gente, o Guilherme, o João Rafael, o Mateus, eles vão pegando aqui as informações e vão mandando para nós, a gente vai respondendo tudinho aqui durante a live, tá bom? Então, só já feito esse disclaimer, vamos começar então a gravação da série. É uma playlist que vai para o canal da H-Code, Tá bom? Sobre como montar um currículo profissional, um currículo diferenciado. Beleza? Djalma, quando você quiser. Então vamos lá, vamos gravando, hein? Vai lá. Olá, pessoal, sou o Glaucio Daniel. Seja muito bem-vindo ao canal da H-Code, e hoje nós vamos falar sobre um tema incrível vamos falar sobre currículos. Esse é o primeiro vídeo da série sobre como montar um currículo profissional. Como se portar numa entrevista, carreiras na área de TI e também sobre o mercado de tecnologia. Já assina o canal, deixa seu like, que ajuda bastante a gente a compartilhar esse conteúdo aqui. E coloca nos comentários o que, que você achou do vídeo. Esse vídeo foi gravado durante a live, ao vivo, no HCou de Café, então eu não posso errar de jeito nenhum. Roda a vinheta e vamos falar desse assunto tão importante. Como montar um currículo? Como é que eu faço para colocar algo, as informações que eu preciso, de uma maneira que chame a atenção? Como é que eu faço para não colocar informações demais? E aí, o meu currículo está bom? Não está? O que, que tem que melhorar? O que, que eu preciso aprender? Então, nessa série de vídeos, nós vamos mostrar de maneira muito prática e muito objetiva o que você precisa fazer para ter um currículo diferenciado e também para ser chamado para aquela entrevista de emprego naquela empresa que você tanto quer trabalhar, tá bom? São uma série de vídeos e esse aqui é o primeiro. O tema desse vídeo é antes de começar, então nós vamos dar uma olhada aqui na tela e, e vou mostrar alguns slides e vamos falar algumas coisas que você precisa pensar. Antes de você começar a montar o seu currículo, tá bom? Então, antes de começar, você precisa determinar algumas informações bem interessantes. É claro que quando a gente fala assim, puxa, eu tô precisando arrumar um emprego, eu tô precisando trabalhar. A primeira coisa que você tem é ansiedade. E aí você já quer, o quanto antes, começar num emprego, talvez você já tenha os seus objetivos pessoais na sua vida e você precisa alcançá-lo. Para isso, tem que trabalhar, não tem jeito. Mas aí, antes de montar um currículo, de qualquer maneira, e, e sair distribuindo a ESMO para qualquer empresa, é, você precisa pensar em algumas coisas. Então, esse vídeo, ele é um vídeo um pouco mais denso, ou seja, ele tem muitas camadas de dicas profundas. Você pode assisti-lo várias vezes para ajudá-lo a te preparar a montar, antes de montar o seu currículo, tá bom? Começando, eu vou explicar para você o que é propósito. Antes de você começar a montar um currículo, você precisa pensar assim: qual é o meu propósito profissional? É claro que todo mundo tem um propósito de vida e o um propósito profissional, e eles precisam estar caminhando juntos. Talvez você nunca tenha parado para pensar sobre o seu propósito de vida. Talvez o seu propósito de vida seja algo muito natural para você. Por exemplo, algumas pessoas têm o um sonho de casar e ter filhos. E esse é o propósito de vida dela. E tudo bem. E tem pessoas que não. O meu propósito de vida, eu quero é, viver viajando o mundo. Eu quero conhecer muitos países. Outras pessoas dizem assim: eu quero aprender três profissões distintas. Eu quero ser cozinheiro, um cozinheiro profissional. Eu quero saber falar vários idiomas. Então, sem a pessoa perceber, esses sonhos que ela tem para a vida é chamado de propósito de vida. Ou seja, é aonde você quer chegar. E por que, que nós estamos falando de propósito de vida? Porque para você arrumar um emprego, para você conseguir arrumar um trabalho, o seu propósito profissional ele precisa estar alinhado com o seu propósito pessoal, o seu propósito de vida. Vou dar um exemplo. Suponhamos que você quer trabalhar numa das big fours, né? Já ouviu falar nas big fours? As big fours são os quatro grandes. Então, Microsoft, Google, Apple e eu acho que Facebook, se eu não me engano. Esses quatro gigantes da tecnologia. Você quer trabalhar numa dessas grandes empresas. Então, você, lógico, sabe que você tem que aprender inglês. Isso é fato. Depois disso, você precisa ter uma profissão que essas empresas estejam procurando. E que seja algo que você gosta. Então, olha o seu propósito de vida. Eu quero morar fora do país, trabalhar numa grande empresa, mas para isso, o seu propósito profissional precisa se alinhar a ele, percebeu? Como é que você vai chegar nisso? Então você vai se preparar para isso. Para você se preparar, aí entra uma questão de como o seu propósito profissional tem que estar alinhado ao propósito de vida. Vamos supor que você casa e agora a sua esposa ela não quer morar fora do país. Então, percebeu que o teu propósito de vida, ele, ele mudou? E aí, talvez o teu propósito profissional, ele vai ter que mudar também? Então, primeiro é isso, você precisa definir qual é o seu propósito. Depois que você definiu isso, você já vai conseguir enxergar claramente onde você quer chegar. Então, pensando nisso, antes de montar um currículo, pensa um pouquinho. Olha, daqui a cinco anos, daqui a dez anos, eu quero estar onde? Eu quero ter o meu próprio negócio? Eu quero trabalhar numa grande empresa, num grande projeto com profissionais experientes para aprender com eles? Então, o que você quer? Defina isso como um alvo. Porque se você não fizer isso, você simplesmente vai se deixar levar pelas oportunidades que surgirem na sua frente. E talvez você não vai conquistar aquilo que você gostaria, mas as oportunidades que lhe apareceram. É lógico que nem sempre a gente consegue tudo o que a gente gostaria, mas se você define claramente isso, fica muito mais fácil de você trabalhar para atingir o seu propósito. Então, a primeira dica, antes de começar, é tenha propósito. Vamos lá para a segunda dica: legado. É, a definição de legado é basicamente o que você quer deixar. Né? O que você quer deixar? É, e, e é interessante a gente pensar em, em legado, né? Legado em inglês, a palavra legacy, ela é usada muitas vezes para falar sobre herança. Então, dá, dá muito a ideia do que é um legado, né? O que, que você quer deixar. Vamos falar um pouquinho sobre legado. Legado é assim: eu estou trabalhando numa empresa. Novamente, estamos falando em tons profissionais, tá, pessoal? Não estamos falando aqui apenas da questão de vida, mas profissionalmente falando. Você precisa antes de mandar o seu currículo pensar nisso também. Que tipo de legado eu quero deixar? E esse legado é muito interessante porque ele é construído de uma maneira que você não percebe de forma imediata. Então vou dar um exemplo. Eu trabalhei durante 15 anos é, num grupo educacional aqui de São Paulo. Eu fiz muitos amigos lá e até hoje eu tenho as portas abertas na onde eu trabalhei. Uma gerente muito sábia que trabalhou comigo nessa empresa, certa vez eu, eu fui dar uma consultoria numa empresa onde a pressão era muito forte. Eu fiquei dois meses numa consultoria e a pressão era muito grande. E eu senti que estava difícil. E aí eu falei assim para ela: falou assim, ainda bem que acabou a, essa, essa consultoria, não aguentava mais. Desabafando, sabe? Aí ela me disse uma coisa que eu não esqueço até hoje: ela disse assim, nunca diga ainda bem que acabou. Porque, mesmo nos momentos mais difíceis, você aprende alguma coisa. E sempre onde você passa, deixa as portas abertas. Eu falei: não, eu deixei as portas abertas lá. Mas deixei, mas não queria passar perto dessa porta mais, não. Aí ela me corrigiu: não pense assim. O mundo dá muitas voltas. Pense em sempre deixar as portas abertas. E qualquer dificuldade que você teve também foi uma forma de aprendizado. Então, olha só que interessante: o legado é o que você deixa da onde você passou. Quando as pessoas lembram do seu nome na empresa em que você trabalhou, no que elas pensam? Elas pensam em alguém que, puxa, aquela pessoa faz tanta falta. Olha, fulano... Ela lembra de situações em que você, de alguma forma, agiu de maneira positiva? Percebeu como um legado é importante? Aí a pergunta é, como é que eu deixo um bom legado profissionalmente falando? Seja observador, seja um exemplo, e divirta-se, mas não brinque. É É diferente. Divirta-se, mas não brinque. Quando eu entrava para dar treinamento nesse grupo educacional, eu assumia que aquela empresa era minha, não que eu era um funcionário, um professor contratado. Eu, eu assumia que qualquer problema que os meus alunos tivessem, os 16 alunos de cada turma, era um problema meu. Eu tinha que resolver. Sentimento de dono. Isso faz toda a diferença. E é, e é interessante que uma vez o, o meu querido professor Roberto Rodrigues, sempre lembro dele aqui na Live, que foi quem me indicou, inclusive, para trabalhar lá na Impacta anos atrás, ele já faleceu, faleceu no início do ano passado. É, o Roberto Rodrigues falava assim: Glaucio, se entrar na sua sala um aluno surdo, você vai dar treinamento para ele, você vai ensinar ele a programar. Se entrar na sua sala um aluno cego, você vai dar um treinamento para ele. Se, se entrar na sua sala um aluno que tenha a maior dificuldade cognitiva possível, o seu desafio aquela semana vai ser ensinar ele a programar. E eu me orgulho muito e me emociono profundamente, porque durante mais de 15 anos dando treinamento presencial, e já faz os cinco anos que eu saí de lá, eu tive a honra e o privilégio de dar treinamento para surdos, de dar treinamento para cegos. É, eu tive um aluno que eu acho que hoje, ele tinha uma doença terminal na época, que era motora, ele, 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 ele não era tetraplégico, mas era quase, mas de uma inteligência e, e, e um encanto maravilhoso, para mim foi um dos, um dos meus melhores alunos, ele não conseguia digitar o, o código do programa, mas ele memorizava cada código que eu ensinava. É, o nome dele é Paulo, e eu lembro com muito, muito carinho dele, porque é, naquele dia eu lembrei dessa, dessa dica que o Roberto me deu. Não importa o aluno que entrar na sua sala, você tem que ensinar ele a programar. É, é a sua responsabilidade. Então, o legado é isso, é o que você deixa. Então pensa nisso, antes de você começar a mandar um currículo. Que tipo de legado eu vou deixar lá? Quando as pessoas lembrarem de mim, como elas vão lembrar? Então, essa é uma outra dica muito importante que é o legado. Depois, nós vamos ter uma outra dica que é soft skills. Você já ouviu falar muito nisso, né? Tá em voga hoje em dia. Todo mundo fala sobre soft skills. Muita gente não explica o que é. Tá? Então, vou explicar para vocês o que é uma soft skill. Toda vez que você estiver trabalhando hoje no mercado de trabalho, ele, ele é dividido em, em duas áreas: é chamado de hard skills que são as habilidades técnicas, e soft skills são habilidades que você não consegue normalmente medir de uma forma, é, com gráficos, não, não tem como. São competências sociais. Então, a soft skills, ela te ajuda a ser um profissional melhor, não importa a área da empresa que você atue. E existem muitas habilidades sociais. É, por exemplo, vou citar algumas delas. Controle de emoções, um exemplo. Então, a pessoa que ela está passando por uma situação de pressão, como ela reage? Ela está passando, por exemplo, é, por um problema pessoal. Ela consegue isolar isso, entrar no trabalho, se concentrar, isso afeta ela? E o quanto afeta? Né? Então, o controle de emoções é um tipo de habilidade, é um, um soft skill. Um outro exemplo: como você é proativo, né? a pessoa que não espera pedir, ela faz e tenta fazer o melhor que ela pode. Anos atrás é, eu tive a oportunidade de dar treinamento para uma turma de indianos que chegaram no Brasil e, e é interessante que o pessoal falava assim: meu, os indianos eles são muito respeitados porque eles investem muito em, em educação na parte de tecnologia. Tem muitos programadores indianos no mundo inteiro. E aí eu comecei a conversar com, com alguns deles. Eu lembro até de nome de um deles. Se chamava Abchekes Rivastava. E eu sei o nome dele até hoje, porque eu levei uma semana tentando gravar o nome dele <laughs> para poder é, pronunciar corretamente. E uma das coisas que eu mais gostei é que ele falava assim, professor, eu chego do trabalho é, e eu vou estudar inglês, português e um pouquinho do curso que a gente está estudando aqui. Eu falei: você vai dormir que horas? Ele falou: olha, eu, eu até consigo dormir cedo. Só que assim, eu uso bem o meu tempo. Então, por exemplo, eu só vou assistir filme ou mesmo ler os meus e-mails, na época aqueles... Eu não sou tão antigo, tá, pessoal? Mas na época aqueles PowerPoints né, que o pessoal enviava, as famosas correntes né, com, com imagens e fundo musical, roubava um tempo danado. Ele falou assim, eu não, assim, eu não fico vendo PowerPoint, eu, eu me concentro nos meus objetivos. E isso me ajudou a entender o que é a proatividade. Ninguém pediu para você fazer isso, você quis fazer... Para se tornar uma pessoa melhor. Então, proatividade é uma outra questão de soft skill. Gerenciamento do tempo é uma outra soft skill. Hoje, não é só na, na empresa, você precisa saber gerenciar bem o tempo. Todo programador, seja ele programador ou, ou de infraestrutura ou qualquer profissão, você entrega alguma coisa. Você entrega valor. E, e basicamente o tempo está aliado a isso. Se você entregar valor mais fora do tempo, não serve. Se você não tiver um tempo razoável para resolver as coisas, não serve também. Gerenciar tempo é uma soft skill. Uma outra questão. Eu trabalhei num projeto no interior de São Paulo, é, onde eu lidava com uma equipe de 15 pessoas. Eu, eu era do suporte nessa época. E eu lembro que, assim, uma das coisas que eu mais gostava é isso daqui, ó. Vou mostrar para vocês. Eu tenho até hoje aqui, ó: bloquinho de notas. Eu uso o Notepad no Windows e uso o meu bloquinho de notas aqui, ó. Bloco de notas e uma caneta na mão te salva a vida. Por quê? Porque tudo que me pediam, eu anotava o nome da pessoa e eu anotava o que ela pediu. E aí, às vezes, eu estava correndo, andando ali no corredor, assim, e, e eu passava pela pessoa e eu falava assim: Fulano, é, eu não esqueci, você me pediu isso, isso e isso, daqui a pouquinho eu já estou te enviando. Não, não, tudo bem. É, aí a pessoa virava para mim e falava assim: Como é seu nome mesmo? Você me chamou pelo nome? Eu, eu, eu acho falta de educação eu não lembrar o seu aí eu falei, ah, meu nome é Glaucio ah tá, prazer é, eu não vou esquecer mais seu nome aí depois, tempos depois se tornamos amigos, ele falou assim quando você me chamou pelo nome sendo que a gente só tinha se visto uma vez aquilo me impressionou mas o que, que eu tinha, memória po poderosa? não, papel e caneta aí você anota o nome das pessoas ó, fulano trabalha no departamento tal fulano trabalha no departamento tal então, comunicação eficiente é outra soft skill. Quando você fala o nome de alguém, você obriga a pessoa a lembrar do seu. Isso é muito importante. tá? É, uma outra questão também é capacidade de você se planejar. Então, é, planejar o seu tempo, planejar as suas tarefas, tudo isso entra em soft skills. Agora, tudo isso você percebeu que a gente nem começou ainda a falar sobre o currículo? Isso é antes de você começar. Agora eu vou explicar para você qual é o que, que o Ronaldo Nazário, Kevin Feige da, da Marvel, o Flávio Augusto e o Walt Disney têm em comum. Olha que legal! É, o próximo, a próxima dica que eu vou passar para vocês se chama Descubra o fenômeno. Eu usei essa ilustração porque o Ronaldo ele é conhecido como fenômeno. Né? A definição para fenômeno significa algo observável. Particularmente alguma coisa especial que pode ser visto por um tempo e depois não mais. O Ronaldo Fenômeno é, ele ganhou esse apelido porque, além dele ter sido um jogador extraordinário, ele teve lesões sérias que, por menos do que isso, outros jogadores teriam encerrado a carreira. Ele teve duas lesões nos ligamentos dos joelhos. Então, quer dizer, para um jogador de explosão de futebol profissional, atleta de, do esporte, isso praticamente deveria torná-lo um profissional é, no nível um pouquinho mais é, difícil, né? uma vez que ele tem essa limitação de ter rompido os ligamentos do joelho. E o Ronaldo Fenômeno não, ele simplesmente manteve em alto nível. Então, as pessoas achavam que não, agora a carreira dele acabou. E basicamente ele se tornou três vezes o melhor jogador do mundo. Ele é um fenômeno como atleta. Então, para quem acompanhou a época que ele jogava futebol, vai se lembrar de que, quando o Ronaldo jogava, muitas vezes as pessoas falavam assim: bom, agora a gente precisa saber quantos gols vai ser hoje. Ronaldo vai fazer dois, com certeza. Era mais ou menos assim. A certeza do alto nível é, é impressionante. O que, que o, o Kevin Feing tem a ver com o Ronaldo nessa questão de fenômeno? Se você nunca ouviu falar nesse camarada, ele é responsável por mudar a indústria do cinema e é, pelo faturamento de mais de 30 bilhões de dólares. O Kevin Feing, ele é o criador e o idealizador do universo cinematográfico da Marvel. Ele. Construiu uma linha de personagens de super-heróis que se conectavam em vários filmes. Então, você assistia um filme do Homem de Ferro, lá você ia ver uma cena que era mencionada de, em outro filme. Você assistia o Incrível Hulk, ele tinha uma outra cena que era mencionada em outro filme. Então, esse, essa linha de um filme conversar com o outro, por meio de histórias que estão conectadas, é, é chamado de universo, cine, universo cinematográfico da Marvel. Ele viu um fenômeno. Para se ter uma ideia, a primeira vez que Kevin Feige criou o primeiro filme do do CM, O Homem de Ferro 3, O Homem de Ferro 1, muita gente nem dava muita bola para para Marvel. Inclusive, o orçamento que eles tinham para esse filme era extremamente limitado. Se você estiver assinando aquele Disney Plus, tem um documentário sobre a Marvel onde eles explicam as dificuldades que eles tiveram para fazer o primeiro filme. Mas o que que, por que que o Kevin Feing e todo o CM é um fenômeno? Porque novamente eles viram alguma coisa que ninguém mais viu. E é isso que eu queria mostrar para você. Por isso que eu estou falando deles nesta live e nesse vídeo. É, lembrando que esse vídeo foi gravado ao vivo na live da Hacode Café toda segunda-feira às nove da noite no canal da HCODE, tá bom? Já se inscreve aqui no canal para você não perder. Então o Kevin Feing, olha que interessante. Ele viu algo que ninguém tinha percebido que você pode criar filmes que estão conectados. Isso vai fazer com que a audiência só aumente. O resultado é que a série Vingadores da Marvel, ela faturou mais de 7 bilhões de dólares. Então, só o filme que era muito bom? Não, ele foi uma história sendo construída. Depois que esse enredo está em andamento, todo mundo percebeu. Mas o, o fenômeno é você perceber isso antes de todo mundo. E é por isso que eu vou mencionar o meu amigo Flávio Augusto da geração de valor que comprou o Orlando City e agora vendeu também. <laughs> o Flávio Augusto vendeu o Orlando City, é eu não lembro por quanto. Vou procurar aqui, aí eu já, eu já falo enquanto a gente vai vai explicando aqui. Eu acho que ele nem mencionou, não sei. O, o Flávio Augusto é que usou essa expressão fenômeno, por isso que eu tô comparando aqui o Ronaldo, fenômeno, o Kevin Feig, o Flávio Augusto, e já já eu falo do Walt Disney. É... Ele, quando foi para os Estados Unidos, ele estava levando o filho para uma escolinha de futebol. E ele percebeu que muitos pais estavam levando os filhos para uma escolinha de futebol. E ele decidiu fazer umas pesquisas. Ele tinha criado a Wise Up, que é uma empresa de, de cursos, que eu já fiz cursos lá, inclusive, por um ano, me ajudou demais, é, de inglês. E aí ele tinha vendido a Wise para um grupo de educação, acho que por um bilhão de reais, alguma coisa assim. Ele comprou um time de futebol. Por que, que ele comprou o time de futebol? O Flávio Augusto falou o seguinte: olha, é, eu olhei e percebi que a média de público, a média, não é o, o, o auge, a média de público no, pagante nos Estados Unidos para futebol, não é futebol americano, não. O futebol o soccer, né? Era de 60 mil pessoas. Ele falou assim: eu simplesmente fiz uma conta. Eu falei assim: 60 mil pessoas e ninguém nunca ouviu falar desse time. Tem que investir nesse negócio. Isso aqui é um fenômeno. Então, é, eu, eu gostei, foi aí que eu aprendi essa expressão. Fenômeno, grave bem essa dica: fenômeno é quando você percebe alguma coisa em mercado ou na sua carreira que ninguém não percebeu ainda. Eu vou repetir: fenômeno é quando você percebe alguma coisa no mercado ou na sua carreira que ninguém percebeu ainda e você age em cima disso. Isso é um fenômeno. Então, ele ter comprado um clube de futebol e depois ele é, vendeu esse clube, é, isso foi um fenômeno. Ele faturou acho que quatro ou cinco vezes mais do que ele tinha gasto. É uma coisa assim absurda. E, e por isso é um exemplo de fenômeno. E um outro fenômeno que eu vou mostrar aqui também é do Walt Disney. O Walt Disney, é, para quem já conhece bem a história dele, é, basicamente ele estava quebrado quando. Ele desenhou o Mickey Mouse, que deu origem a todo o, o, o mundo Disney, que eles chamam, né? Disney World. Só que tem uma coisa legal. Ele queria fazer um, um parque de diversões e que, que, que teria aquele castelo famoso lá da, da Disney. Só que quando o Walt Disney ele é, faleceu, o parque ainda não estava pronto. E aí existe uma, uma, uma história muito conhecida no mercado de um jornalista que teria perguntado para o irmão dele, Roy Disney, Falando assim, puxa, Roy, que pena que o Walt Disney não viu o parque pronto, né? E ele disse assim: você me engana, você se engana, meu amigo. O meu irmão foi o primeiro que viu esse parque pronto. Então, porque ele idealizou toda a ideia do, dos parques da Disney, né? Então, ele também viu um fenômeno. Muitas pessoas do mundo todo têm como sonho: ah, eu quero conhecer a Disney, eu quero conhecer o Disney World, né? Então, é bem interessante. E a própria Disney, ela se reinventa. Por exemplo, devido, infelizmente, à questão da pandemia, que afetou a parte do turismo em nível global, a Disney perdeu 3 bilhões e meio de dólares durante é, a pandemia. A, a estrutura é, é gigantesca. Mas, ao mesmo tempo, é, o Disney Plus angariou 105 milhões de assinantes no mesmo período, eles faturaram 905 milhões de dólares. É, é uma receita estrondosa, eles passaram o Netflix em, em volume de receita. Então, para se ter uma ideia de que fenômenos, eles são quando você percebe alguma coisa que ninguém viu e você age em cima disso. Então, agora vamos aplicar para nós, enquanto profissionais. Como você cria um fenômeno? Como você se aproveita de um fenômeno para crescer na sua carreira? É muito simples. É muito simples. Basta você observar o mercado e ver o que ninguém está querendo ver. Vou repetir. Basta você observar o mercado e ver o que ninguém está querendo ver. Em 2011, quando eu vi que o YouTube estava explodindo no Brasil, na época, o pessoal mais antigo vai lembrar, a gente estava entrando no mercado de conexão de alta velocidade na internet. É, a gente tinha conexão de escada, DSL era muito caro e mesmo assim era lento, e aí estava começando a aumentar as velocidades, 2 megas, 5 megas, 10 megas, 10 megas já era incrível. Quando você conhecia alguém que tinha 15 megas de velocidade em casa, você falava assim, rapaz, você tá, tá bem, hein? 15 megas. Hoje você tem 300 megas em casa. 200 megas. Alguns lugares, infelizmente, ainda não tem tudo isso, mas é, muitos lugares têm E aí, em 2011, 2012, eu conversando com o João, falei assim, rapaz, o esquema vai ser ensinar pela internet. Porque se eu tenho que viajar lá para o Pará, no interior da Amazônia... para dar um treinamento na Vale... e se eu perco um avião... e tenho que fazer uma conexão em Manaus... eu levo 24 horas para chegar lá... como já aconteceu... você imagina eu ligar uma câmera... e as pessoas assistirem... por vídeo, cara... a gente tem que investir nisso... então, isso é o que? um fenômeno... hoje, é, a Udemy... ela está presente em 200 países... o que ela faz... Ela basicamente é uma plataforma de ensino online. Né? Então, ela usou esse fenômeno. O YouTube, onde nós estamos aqui agora, é o quê? Um fenômeno. Você está assistindo esse vídeo de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, não importa. Percebeu? Então, você, como um profissional, como é que você pode perceber algo que as empresas precisam e se antever a isso? Ah, por exemplo, eu sou um desenvolvedor, um programador. Um, um administrador de redes, um, um administrador de banco de dados. Que tipo de conhecimento eu sinto que eu preciso aprender e as pessoas ainda não perceberam? Será que por exemplo, se eu trabalho com banco de dados, eu tenho que conhecer vários tipos de banco, não só os bancos SQL, banco não SQL, por exemplo, Firebase. Como é que funciona? Como é que trabalha? Tá, Firebase é do Google. O que que tem na Microsoft, no Azure, é, para trabalhar similar a isso? Será que eu não posso gastar ali umas duas horas e estudar um pouquinho? O que é o DynamoDB? O que é que Azure Cloud Functions? Como que eu trabalho com isso? Então, você aprender coisas que a maioria das pessoas acham que não precisa. Tempos atrás, eu dediquei um tempo estudando a AWS. Eu falei assim, não, eu quero entender como é que o Jeff Bezos transformou isso aqui no Império. Aí eu descobri, é, eu fui numa palestra no, no, nos parceiros da AWS, a AWS Partner Summit, e eles mostraram um slide lá que a AWS tinha até aquela data, 1950 mais ou menos, produtos diferentes. Aí eu falei assim, gente, ninguém conhece esses produtos aqui, nunca ouvi falar. Eu falei, tá bom, eu vou estudar 10 produtos desses. Aí eu comecei a dar uma olhada lá no, no, no Cloud Front, comecei a dar uma olhada no Media Converter para conversão de, de mídia. Olha, dá para você fazer isso, dá para você fazer aquilo. Aí eu descobri que tinha um padrão nos serviços da AWS. Falei, ah, então todos eles seguem esse padrão. Você tem que trabalhar com esses privilégios, você tem que trabalhar com essas permissões, você tem que entender como eles conversam. Aí você descobre que tem um, um serviço chamado AWS Lambda Functions para interligar, é, disparar comunicação entre eles, serverless. Você gasta um tempo ali estudando isso, quebra a cabeça, não é fácil, é chato, porque até que é uma coisa pior do que dar erro. Quando você não entende por que está dando erro, é chato. Você fica estressado, mas depois que você aprende, aí é maravilhoso. Aí você viu um fenômeno. Aí de repente você vai lá no seu LinkedIn e você coloca lá: ó, oh, agora eu sei AWS Lambda Functions. Agora eu sei AWS Media Converter. Do nada alguém te manda uma mensagem. Oi, Glaucio, tudo bem? Você tem um minuto? Opa, claro, diga lá. Glaucio, eu vi aqui que você conhece o Media Converter da AWS. É, você já trabalhou com ele? Eu falei, não, nunca trabalhei. Só por, por estudar mesmo, fiz algumas experiências tal. Não, tá ótimo, a gente tá precisando de alguém que conheça essa ferramenta aqui. Tá para fazer uma consultoria pra gente? Eu falei, rapaz, eu não tenho tempo agora. Ah, que pena. Nossa, se você tiver, então, estamos aqui à disposição. Percebeu? Fenômeno. Pense nisso, o que as pessoas ainda não perceberam. Nesse vídeo, você viu o que você precisa fazer antes de montar o seu currículo. Assista a ele mais de uma vez, que tem sempre alguma dica nas entrelinhas que vai te ajudar bastante. A gente continua falando dessa série: como montar o seu currículo, como trabalhar bem numa, numa entrevista de emprego e também sobre as carreiras na área de tecnologia. A gente se vê no próximo vídeo, não esquece de deixar o like. Até lá. Ai, ai. <laughs> Olha só, hein, rapaz. rapaz. Quantas quanta... <laughs> mensagens que realmente agrega muito valor a nós, viu? Gostei bastante. Gostou? E rapaz. o pessoal tá amando. O pessoal mandou aqui várias mensagens dizendo que o tema é perfeito. O Darso Soares até falou top demais. Tony Carlos falou que foi show. E o Ronaldo Legal. falou que o Glaucio é um fenômeno. Nossa, mas eu vou emagrecer. <laughs> valeu, gente, valeu. Agora vamos para próximo. Se quiser tomar, se quiser tomar uma água. Mas... É, é. Aqui a já está com o pessoal. Oh, beleza, então. Não, beleza. Tá valeu. É, esse segundo vídeo agora, pessoal, nós vamos falar, nós vamos falar sobre o currículo mesmo, tá? Então, agora a gente é, vai falar sobre como você monta o currículo. Meu querido amigo João Rangel tá na área. Boa não, noite, João ali. Rangel. Você pôs a gravata por minha casa, João? Boa noite, tudo bom? Deixa, deixa eu tirar o som aqui que eu tô ouvindo duas vezes de algum não, lugar. João. Boa noite, boa noite. Não, não, é, não era aqui que era a entrevista de emprego? Que era pra fazer? <laughs> eu, ah, é, aí sim, vai lá. Agora sim? Tá ouvindo? Agora, sim, Agora sim, ouvimos você. Eu, eu achei que era aqui a entrevista de emprego, eu falei, ah, vou entrar aqui. Às vezes a gente alguma <laughs> é coisa boa, né? Ah, <laughs> não, mas é, é, eu não recebi o seu currículo. Não sei por que, que você <laughs> você já achou que a entrevista era aqui, mas está contratada. A primeira impressão é que fica. É que eu mandei, <laughs> mandei meu currículo pro Jeff Bezos. O Jeff Bezos... <laughs> Ô João, eu vou falar, inclusive, sobre aquela reunião que a gente foi. Você tinha quantos anos de idade, João? Tinha 15. 15 anos. Foi o vice-presidente mundial da companhia, estava na reunião, né? Foi, mas com, com gravata você fica com 30 fácil, né? Hoje eu devo estar parecendo com 50, <laughs> no mínimo. É isso aí. Quando eu for falar sobre entrevista, pessoal, vai ser o terceiro vídeo, né? Agora a gente vai falar sobre é, o currículo mesmo, né? Isso, vai ser currículo. Essa aí foi dica do Roberto Rodrigues, você citou essa dica do Roberto Rodrigues já? Do quê? Do, do, da primeira impressão que fica? É, da gravata. Não, eu vou falar na, no vídeo sobre a entrevista. Aí vai ser o segundo, terceiro, quarto vídeo. É, o penúltimo é vídeo. Aí eu, eu vou contar essa história pro pessoal. Vamos lá então, vou, vou pro próximo então, beleza? Beleza, beleza. Quando você beleza. falou do Ronaldo Fenômeno, eu achei que você estava falando do Ronaldo Braz. Mano. Não, então, é que, não, é que ele falou assim, <laughs> me respondo que Ronaldo... Kevin Feige, tem, Ronaldo tem alguma coisa com o Kevin Feig, o que Mas é que a Porque gente trabalha com o Ronaldo, gente. É. é, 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 não é o Ronaldo Brás, trabalha é o... com Ronaldo. É o e aquela, Ronaldo. E aquela, é. aquela vez que você estava acima do peso e a gente tava lá na Paulista e chamaram você de fenômeno. sei se você não contou, não, né? Não não, não, não contei. Dessa vez não. Mas vamos lá. A gente vai falar agora, pessoal, sobre o currículo, tá bom? É, então vamos lá, vou gravar o próximo vídeo aqui. Vamos lá, vamos ah, gravar lá, o próximo lá. vídeo. Vamos lá, baixar, tá bom assim? Legal, legal. É isso aí. O Maurício acertou, que eu falei Cláudio vai É isso mesmo. Todos aqui na na <laughs> Valeu, Maurício. Ó, é, nós vamos falar agora sobre currículo, tá? Como que a gente monta o nosso currículo? Eu vou gravar um vídeo também aqui, viu, pessoal? Então, vou começar de novo lá. Vamos lá, Djalma, quando quiser. Vamos lá. Olá pessoal, estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal da Gacode. Eu sou o Glaucio Daniel, seja muito bem-vindo. Se você ainda não deixou o seu like, deixa o like, que ajuda bastante a gente a compartilhar conteúdo. Esse vídeo é da série Como Você Pode Montar um Currículo Profissional. Como é que você pode se portar numa entrevista de emprego e também para começar na área de tecnologia, o que você precisa. Essa série está incrível. Se você ainda não assistiu o primeiro vídeo, ele está aparecendo em algum lugar aqui. Antes de começar, dá uma olhadinha ali, tem algumas dicas valiosas. Vamos pro o vídeo, roda a vinheta. Esse vídeo é um vídeo totalmente prático. Eu vou abrir um aplicativo Word aqui e mostrar como é que você monta um currículo profissional. Se você não gostar do layout que eu escolhi aqui, não tem problema. Eu também vou mostrar como é que você pode pegar algumas ideias, algumas inspirações na web e montar o seu currículo. Algumas informações que precisam ter, outras que talvez não precisam. E também o que, que as empresas pedem, tá bom? Então, como montar um currículo é, profissional e moderno? Primeiro, pessoal, vamos entender o que, que é currículo. Ele vem do latim curriculum vitae. A palavra vitae significa vida e currículo em latim significa trajetória, caminho, algo que você passou. Então, numa tradução literal, currículo vitae seria algo como a trajetória da sua vida. tá? Então, o, o que você já passou, né? O seu. É, em inglês, tem um, um, um termo que resume bem isso: o seu background, né? o seu fundo histórico. O que, que você consegue explicar? Um currículo, ele precisa contar a sua história, ele precisa falar sobre a sua experiência, ele precisa ter os seus dados, mas sempre relevante, tá? Tome cuidado com duas armadilhas ao montar um currículo: a primeira é ser prolixo, e a segunda é ser verboso. O que é ser prolixo e o que é ser verboso? Prolixo é alguém que fala, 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 fala e não diz nada. Sabe quando a pessoa começa a contar uma história e aí ela dá voltas e voltas e voltas e termina sem falar nada? Por exemplo, naqueles trabalhos de conclusão de curso, os TCC, tem muito site na internet que gera conteúdo técnico prolixo. Você vai lá, procura, ele, ele traz um texto mais ou menos assim... Depois de pesquisarmos profundamente as antagônicas versões do tema, chegamos à conclusão que eles estavam corretos. Aí quer dizer, você está dizendo, dizendo, dizendo e não dizendo nada. Então, primeira armadilha, não faça isso no currículo. Não faça isso para colocar informações a mais no currículo. Não. Currículo precisa ser objetivo. Nos dias atuais, ele tem que ser prático. E ele precisa ser moderno. Então, vamos explicar como você pode fazer isso. Eu vou abrir aqui no Word e esse arquivo do Word depois ele vai estar disponível no nosso canal no GitHub. O link vai estar aqui na descrição. Então, se você não segue a H -Code ainda no GitHub, deveria. Deixa lá uma estrelinha lá no projeto. Eu coloquei aqui algumas informações e eu vou mostrar para vocês como que você pode montar esse currículo. Olha só. É, primeiro, você precisa pensar que tipo de vaga você está procurando. Nós somos uma empresa de tecnologia. Então, eu vou falar voltado para esse ramo de tecnologia, tá legal? É, algumas coisas que precisam ter no currículo. Hoje em dia, você precisa ter o seu nome e o cargo que você quer de uma forma clara. Então, por exemplo, hoje, Glaucio Daniel Santos, aqui, CEO H-Code e Senior Full Stack Engineer. Os dois cargos que eu atuo. Então, hoje, eu atuo como é, chefe executivo da H-Code e Senior Full Stack Engineer. Esses são os dois cargos em destaque. Eu fiz um currículo aqui que é, ele resume, é o currículo que eu uso quando as empresas pedem, é, isso é uma outra dica que eu vou deixar para vocês. Tenha o seu currículo atualizado, mesmo que você já esteja empregado. Pode ser que a empresa que você trabalha participe de algum projeto em que o currículo será analisado. Né? Então, eu já ministrei treinamento para uma empresa uma vez, a gente tinha 20 turmas para formar profissionais. E contratá-los, né, para dentro de uma grande consultoria. E aí, antes de, de eu ministrar os treinamentos, eles queriam ver o meu currículo. E aí, eu sempre deixava ele desatualizado, né? Ah, já estou trabalhando, vou mexer no currículo para quê? Então, a dica: deixe seu currículo sempre atualizado. Informações claras de endereço, o seu contato e o seu e-mail tem que ficar em evidência. Não, não coloque isso embaixo, coloque isso em cima. Coloque uma foto profissional. Ah, mas eu não tenho nenhuma foto profissional. Você não tem nenhum amigo que tem um iPhone, não? É, todo mundo tem um amigo que tem um iPhone. Chega nele e fala assim: eu preciso de uma foto nesse iPhone aí. Então, vamos fazer uma coisa de útil com esse iPhone, né? Aí você pega lá e chama ele para tirar uma foto profissional. Foto profissional. Tome o cuidado de não fazer isso aqui com a foto, ó. Eu já tô gordinho, já não distorce, tá? Deixa a foto no tamanho Por que, que você tá rindo, João. Já tá rindo aqui é Nada hora que eu distorci. Ó, então cuidado para não distorcer a imagem, tá bom? É deixa as suas informações claras. Outra dica: use ícones para falar de telefone. Aqui eu não coloquei no telefone, mas poderia ficaria bem legal. Mas coloquei o LinkedIn, então uma dica top para vocês. No LinkedIn, você consegue é, é, pedir uma URL única. Vai lá no seu, na configuração do seu perfil, você consegue pedir uma URL única. Em vez de daquele nome enorme, né? Alguns têm um nome enorme lá. Se tiver, você pode até renomear, tá bom? Eu acho que dá para renomear. Então, coloca o seu LinkedIn de cara. E, evidentemente, deixa o seu LinkedIn atualizado. Coisas que não deve ter no seu LinkedIn. Um perfil sem foto. Se você vai ter um perfil no LinkedIn, que é uma rede social para arrumar emprego, arrumar consultoria, fazer network, se você não tem nem a foto, então cancela a conta. Tem que ter uma foto profissional no LinkedIn. O banner de fundo do seu LinkedIn também tem que estar atualizado, tá? Coloca um banner legal. Fotos profissionais. Como é que você faz isso? Ó? Você vem aqui no Unsplash. Ó a dica, ó. ó como você vai. O Unsplash é para fotos de, alto, de alta resolução sem livres de direitos autorais. E você vai colocar, por exemplo, office background, por exemplo, background, ó. Office background. você vai encontrar aqui uma foto de um escritório, ó. Gostei dessa daqui, ó. Legal. O que que você faz? Você pode já baixar essa foto ou você pressiona o Windows Shift S, vou repetir, a tecla Windows do seu teclado, a tecla Shift e a letra S juntas, ele vai congelar a tela e você consegue recortar. Recorte a tela no formato widescreen, assim, ó, tá vendo? Aí, o que, que ele vai fazer? Ele vai gerar para você esse camarada aqui, ó. Deixa eu, deixa eu abrir ele aqui. Ah, deixa eu pegar de novo, deixa eu ver se ele recortou. É que eu tô com tanta coisa aberta aqui. Essa é uma outra dica, não deixe tanta coisa aberta. <laughs> deixa eu recortar de novo aqui, ó. Aqui. Acho que agora foi. Aí. Ele vai abrir a ferramenta de captura, que é uma ferramenta incrível. Aí você consegue, com ela, é, salvar a imagem. Deixa eu pôr mais uma vez aqui. Agora sim. Tá aqui, ó. Ferramenta de captura, gerou a imagem. Você vem aqui no disquetinho, salva como, coloca a imagem lá como JPG. E lá no seu LinkedIn, você vai trocar o seu background dele. Você vai trocar o background da sua do seu perfil. Tá? Então, essa é uma dica top para você. Deixa o seu perfil no LinkedIn atualizado com uma foto profissional e um banner de fundo. Tá? As empresas vão entrar no seu perfil para ver como tá. Tá bom? Aqui embaixo, o que que eu fiz? Ó? Eu usei é, quadros no Word, tá? Então, olha só, isso aqui são caixas de texto, tá vendo? Usa fontes profissionais. Ó. O Bebas New tá, tá uma excelente fonte. O Calibre Light, procura a fonte light, tá, gente? É fonte mais leve. Calibre Light, Roboto Light, Lato Light, usa essas fontes aí, ó. Cria caixas de texto, usa é, réguas, né? Então, aqui, ó, tá vendo? Todo mundo alinhadinho? Isso aí deixa o seu currículo limpo. Aí, o que, que eu fiz? Eu coloquei aqui uma parte perfil. Durante mais de uma década, foi instrutor coordenador de treinamentos web do Grupo Impacto, o maior centro de tecnologia, treinamento de tecnologia da América Latina. Treinou presencialmente 6 mil alunos das maiores empresas do país, Vale, Petrobras, Itaú, Ministério Público, Bradesco, e aí vai. CEO, CEO, CEO da h desde 2015, onde trabalha com uma equipe incrível para criar cursos online e presencial voltados para desenvolvimento web, que impactam a vida dos mais de 83 mil alunos em mais de 65 países. Pronto. Você já já altera aqui, ó. Educação, curso técnico. Então, eu não tenho formação superior, tá? É, eu fiz curso técnico na Impacta em 2002, 2003. E um ano depois já estava trabalhando lá como instrutor. Certificações Microsoft, MCP, MCTS, MCITP em SQL Server em banco de dados, que eu tirei em 2009. E aí, você coloca aqui, se tiver graduação, pós-graduação, coloca aqui. Nessa parte eu coloquei aqui, experiência, da mais recente para a mais antiga. Então, de 2015 até o momento, criação de curso online, canal no YouTube com lives semanais. Olha nós aqui, direção comercial, administrativa e marketing. Pronto, não preciso ficar, lembra do prolixo, do verboso? Ficar falando, ah não, é, cuida do marketing da h cuida da parte comercial. Não, coloca lá, direção comercial, administrativa e marketing. É instrutor Udemy, Estados Unidos. Aí você põe também o país, né? É legal se você tiver uma experiência externa, né, no exterior, é interessante. Instrutor na Udemy, PHP, HTML5, CSS3, JavaScript, mais MySQL, 2015 até o momento. E aí você põe alguma coisa de destaque, né? Por exemplo, Glaucio e João de Jalma foram destaque como um os melhores instrutores da Udemy 2017 e 2018, em premiação em Los Angeles. A gente procurou o vídeo para mostrar para vocês aqui, tem o um vídeo da gente aparecendo lá em Los Angeles, mas não achamos, é, mas foi muito legal essa premiação aqui. É, então, mais uma experiência, instrutor sênior web do grupo Impacta de 2004 a 2017. Aí você coloca as tecnologias. É, tem muitas outras tecnologias aqui, mas hoje elas não são mais usadas. O ASP, por exemplo, eu não coloquei aqui porque é, é muito antigo. Não tem sentido colocar aqui no currículo. Aí aqui as habilidades, né? Qual conhecimento técnico? Em habilidades tem uma coisa legal. Você jamais vai colocar em habilidades é, assuntos que não tenham a ver com o que você quer fazer. Vou dar um exemplo. Dois assuntos, três assuntos que eu gosto demais, assim, paixão mesmo. Basquete, vinhos e o mercado financeiro. Eu não vou colocar aqui, por exemplo, a, é, apreciador de vinhos. Primeiro porque eu não conheço tanto assim. Segundo que não tem nada a ver com o assunto. Ou... É, apesar da sua baixa estatura e, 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 e do seu sobrepeso eventual, <laughs> ele gosta de jogar basquete. Então, eu também não vou colocar isso aqui porque não tem o um menor sentido. A menos que na entrevista alguém pergunte qual é o seu hobby. Você pode falar, ah, eu gosto de estudar sobre o mercado financeiro por hobby. Eu falo, é lógico, eu não sou rico. Eu gosto de estudar mercado financeiro, eu gosto de jogar basquete, eu gosto de vinho e tudo. Então, é legal. E aqui você põe as habilidades. Nas habilidades, nunca minta. Vou repetir: não minta, não coloque coisa que você não sabe. É melhor você chegar numa entrevista e falar assim: olha, eu não sei, mas eu aprendo rápido. Do que você falar que conhece uma tecnologia que você nunca viu, tá? E outra, outra coisa interessante. Não se prenda a hype do momento, tá legal? Por exemplo, todo mundo hoje no mercado de tecnologia fala assim: jQuery morreu, jQuery não, não presta, não sei o que e tal. Se você quiser colocar aqui jQuery, eu não vejo problema nenhum. Eu não coloquei porque não tinha espaço aqui, né? Mas é, se você quiser colocar, sem problema. Porque às vezes, muitas empresas, o João sempre bate nessa tecla: Meu, as pessoas falam do jQuery, mas o mundo inteiro ainda usa. E é verdade. Então coloca as habilidades que você conhece aqui, tá bom? Essas habilidades você tem que estar tá pronto para ser testado em cima delas. Você tem que estar tá pronto para construir alguma coisa se te pedirem, tá? É, você também não precisa colocar o nível que você conhece todas elas. Normalmente você vai colocar do nível que você mais domina para o nível que você menos domina. Por exemplo, eu domino muito mais JavaScript do que Java. Eu domino muito mais PHP 8 do que C Sharp. Entendeu? Então você vai colocando. O Git eu pus aqui embaixo porque eu tinha esquecido dele. Mas eu poderia colocar ele mais para cima, tá legal? Mas é importante você colocar as habilidades que você tem. E aqui você coloca soft skills, né? Liderança, comunicação, colaboração, flexibilidade, razoabilidade. Coisas que as pessoas vão te perguntar sobre isso. Glaucio, como é que você me diz que você é flexível? Dá um exemplo para mim de flexibilidade. Fala assim vou dar um exemplo muito razoável que, razoável né, e de flexibilidade eu fiz um sistema para uma, uma, uma empresa nos Estados Unidos que a segunda parte desse sistema ia ajudar muito eles mas eles não iam precisar mais do meu trabalho então eu fiquei pensando bom, se eu ensinar isso aqui para eles, eles não vão precisar mais de mim mas vai ser a melhor coisa para eles aí eu chamei e falei assim olha, eu acho que vocês poderiam seguir por esse caminho Vai ser mais fácil para vocês. Ah, não, mas a gente quer fazer desse jeito aqui. Vocês preferem assim? Prefiro, tudo bem. Aí você foi flexível. Você não insistiu no seu ponto. Depois a pessoa vai lá e fala assim: puxa, não é que você tinha razão? Será que a gente pode voltar e fazer daqui de outro jeito? Sem problema. Isso é ser flexível. Não quer dizer que você não está explodindo por dentro, mas. Enfim, você é flexível. Eu não explodi por dentro. Foi só um comentário. Tá bom? Então olha só que interessante como é que você faz mas eu não sei fazer um currículo como esse gente ele não é difícil isso aqui é o word ó isso aqui é um, isso aqui é um quadrado ó, um quadrado que eu criei no word basicamente um quadrado olha só e você basicamente usa simetria uma dica para você fazer um currículo moderno é usar simetria tem que estar tá tudo alinhado se ele está alinhado ele é, é elegante à vista entendeu então ó, um quadrado, Aqui é uma caixa de texto, olha só. Essa aqui é outra caixa de texto. É um recurso aqui, ó, inserir caixa de texto. Você vem, clica aqui a desenhar uma caixa de texto, coloca aqui a caixa de texto, ó. Olha que legal. Então, eu vou colocar aqui, ó, hobby, por exemplo. Hobby. Aí, eu quero falar dos meus hobbies, né? Então, eu clico nesse aqui, habilidades, venho aqui na, na página inicial, pego o pincel de formatação, e coloquei aqui, ó. Hobby. Mesmo que habilidades. Depois eu vou puxar esse camarada para deixar bonitinho aqui. Venho em formato de forma. Tiro o contorno. Tiro o preenchimento. Olha aí. ó, Criou uma caixinha de texto. Olha que demais. Uso o alinhamento aqui. Sempre segue um padrão, né? Se tá todo mundo alinhado à direita, todo mundo alinhado à direita. Olha lá. Ó. Vou criar aqui, ó. Hobby. Se eu quisesse fazer isso, né? Clica no quadrado, segura o Ctrl, arrasta com Shift para vir alinhado, solta aqui, ó. Acabou, meu amigo, ó. Basquetebol, basquete. É, shift Enter, tá? Para ele tirar a margem. Basquete, mercado financeiro, é, vinhos. Pronto. Criou. Seleciona os dois, agrupa. Vem aqui, acho que é formato de forma. Agrupar, ó. Agrupou, beleza. Shift, a linha para baixo. Acabou, meu. Pronto. Percebeu? Então, você monta um currículo. Ah, professor, não gostei, não gostei desse design, quero outro. O que, que eu faço? Vem no Google, vai, vai escrever em francês, resumir, resumir. Ideas, aí vem para o inglês, né? Ideas, design, inspiration. É, resumir, é, ou em inglês, resume. É o nome para currículo, tá? Vem em imagens e acabou. Ó. Você tem aqui algumas ideias, olha que legal. Olha só. Vários tipos de currículos diferentes. Você pega um modelo que você gostou, vai no Pinterest. O Pinterest é uma, uma rede social de imagens. Escolhe um que você gostou e tenta fazer ele no Word mesmo. Ah, não tem a licença do Office. Usa o Word online, é gratuito. Ou o Google Drive, dá para fazer do mesmo jeito, tá? A gente vai deixar no. No link da descrição desse vídeo, como é que você monta esse currículo aqui? Um exemplo bem simples, tá legal? Esse é o endereço aqui do nosso escritório, telefone de lá também. E esse é o meu e-mail. Se quiser mandar e-mail aí, vai ser um prazer. Nesse vídeo você viu como criar um currículo moderno e profissional usando o Word. Top demais! Espero que tenha gostado. Se você gostou, clica no gostei, deixa o seu like e a gente se vê no próximo vídeo. Vamos falar agora um pouquinho sobre mercado, carreira. Até lá! Muito bom, muito bom. Rapaz, teve até tutorial de Word agora, hein? Teve tutorial de Word. Sensacional, <laughs> sensacional. E aí, gostou, já, o Rafa? O pessoal gostou ah, aí? O pessoal gostou bastante teve uma pequena polêmica aqui com a foto da Apple quando você falou que todo mundo tem um iPhone o Diego com o S8 já tira uma foto boa já tem uma polêmica com isso aí o Diego falou tá passando pano pra Apple, tá igual o pessoal do loop infinito desculpa aí, não, a minha foto eu tirei no Galaxy A70 essa aí, ó o Diego falou que a esposa dele tem um Xiaomi, então beleza, já resolve. É, e o Roberto eu, eu, tem eu, o S10, resolve. O gente, eu vou fazer, um, eu vou fazer, eu vou corrigir aqui, então. Djalma, na edição, você coloca uma frase assim: não precisa ser iPhone. <laughs> Mas ficou é, excelente, mal, gente. Glaucio. Foi, é. excelente. É, o pessoal gostou muito da quando você comentou sobre ah, 2017 em Los Angeles. Sobre uhum. o prêmio de instrutores, né? O Diego falou que não, que não sabia dessa, uma história bem interessante da H Code nesses anos é, na Udemy né? E, foi. rapaz, as dicas de simetria, uh, tudo foi muito bom. Eu gostei muito do Glass, agora tem uma outra é, questão aqui. Quando eu estiver é, um pouquinho acima do peso, também ele falar que estou com sobrepeso eventual. Não é toda hora, né? <laughs> Roberto quem, não, não a frase, não? Quem não <laughs> está com sobrepeso eventual? Né? Eventual, eventual. <laughs> eventual, eventual. Eventualmente não, mas... estamos com sobrepeso. Não significa que é, é pontual, né, João? É, é, é só é. no momento, né? <laughs> ai, muito ai. bom, muito bom. Legal, espero que, espero que estejam gostando. Agora nós vamos para. Para o terceiro vídeo, né? Que vai falar sobre carreiras, tá? Então, eu vou Perfeito. falar um pouquinho. É, beleza, a gente tem o currículo, a gente sabe o que fazer antes, mas e aí? Como é que eu faço para, é, enfim, entrar no mercado, né? Então, essa aqui que é, é o grande barato. Se vocês tiverem algum comentário também, fica à vontade aí, João, Rafa. Obrigado, obrigado. Beleza. O pessoal está comentando aqui algumas coisas no chat, né? Mandem aí no chat, tá? Se vocês tiverem dúvida, quiser fazer alguma é, pergunta. Teve alguma uma sugestão. dúvida. Teve uma dúvida que eu queria destacar do Júnior Nogueira. Acho tá. que pode ser o um momento da gente falar dela. Que ele tá. perguntou a diferença de um currículo para um portfólio. Boa. E se quiser comentar, acho que é uma boa pergunta. Eu vou, eu, vou, eu vou falar sobre portfólio, é, até citando o nosso amigo Bruno Bove, que eu acho que está assistindo. Se não está assistindo ao vivo, ele vai assistir gravado, que ele mandou aqui algumas sugestões. O Bruno é um gênio. Para mim, é um dos, do, do, do uma do, das maiores referências nossas aqui também, profissional. Trabalhamos juntos, tivemos o privilégio de trabalhar juntos por quanto tempo, João? Me ajuda aí. Eu. eu, eu... Eu, eu trabalhei menos tempo, você trabalhou mais tempo com ele. É, entramos eu, na mesma pelo época. menos nove anos, né? Não, é. Você entrou antes e ele, é. ele, ele trabalhava antes já no suporte, não é? Já, então, ele, ele, ele entrou antes de nossa, mim. Ele, a gente trabalhou mais de 15 anos juntos. É, então, o, o Bruno é, é, é. é um dos profissionais que eu mais admiro, assim, porque sempre muito, além de profissional, é muito humilde, né? Sempre procurando aqui. melhorar. É. É, e ele tem sentido. uma software house hoje, a Fester's, Acessem aí, pessoal, Eles estão sempre contratando em festers.com.br, parceiros nossos. Gente fina demais. É, muitos alunos nossos do H-Code Lab foram contratados pela Festers, alguns que estão assistindo aqui com a gente hoje. Bruno já tá, eu acho que ele tem mais de 100 programador lá hein, João. Tem não? Rapaz é mesmo. É capaz. Tá, tá por aí, tá por aí. Parabéns hein, Bruno. Bruno, o Magno Calazans também, um abraço aos nossos grandes amigos e todos os nossos amigos lá da Festers, o Paulo, o Wesley, todo mundo. É, o Rúlio tá trabalhando com ele, mano. Sério, acredita? Coloquei, um, um abraço, coloquei um o site deles um aí, ó. O site o deles está aparecendo na tela aí, tá? É não, o Rúlio trabalhou o com negócio. a gente na Impacta, é supervisor lá, meu. O Bruno também tá ligeiro, só pegou as fera lá também. Top demais. Não é besta, aí mano. aí <laughs> o que, que acontece? O Bruno mandou uma mensagem para mim quando eu, eu coloquei no status hoje lá no Instagram. E no WhatsApp, eu coloquei lá da live que a gente ia ter. Ele falou assim: pelo amor de Deus, fala para pessoal, perfil no GitHub, gente, perfil no GitHub, portfólio no GitHub. Isso aí é, é, é importantíssimo. Ele, como executivo que contrata desenvolvedores, a primeira coisa que ele falou aqui, olha, perfil no GitHub, essa é uma dica top. Então, estou compartilhando aqui na live e também vou falar disso num vídeo que vai ser sobre entrevista. Tá bom? Maravilha. Não vi, é é, sem, ser, sem ser esse vídeo agora, o próximo. O próximo. Sobre, eu vou falar Maravilha. sobre carreiras agora, 10 minutos, depois eu falo sobre entrevista. É, é uma das poucas vezes, pessoal, que eu coloco um guia aqui, né? Um roteiro, <laughs> para eu não me perder, porque senão vou, vai levar alguns dias pra gente terminar essa live. Então, <laughs> a gente escreveu aqui algumas coisas que é para não, não se perder. Então, vou deixar essa dica aí, top aí, de, do portfólio. É muito importante sim. Vamos lá então. Então fechou, bora lá. Bora lá. Então o próximo vídeo é carreiras. Car carreiras. Esse não tem, esse não tem captura de de slide, tá? Mas eventualmente pode ser que eu abra o LinkedIn, beleza? Se eu for abrir, eu faço uma pausa e te falo. Tá bom? Então tá, vamos lá. Então vamos pro próximo vídeo agora sobre carreiras. Terceiro vídeo da série Como criar um currículo profissional e moderno. Olá, pessoal, sou o Glaucio Daniel e esse é o terceiro vídeo da série Como você pode criar um currículo profissional e moderno e também trabalhar numa boa entrevista de emprego, procurar aí uma oportunidade legal no mercado de trabalho, na área de tecnologia. Esse é o terceiro vídeo, no primeiro nós mostramos o que você deve fazer antes de montar o seu currículo. No vídeo anterior nós falamos sobre como você deve montar, o, pelo menos as informações que precisam ter no seu currículo, como fazer isso usando o Word, por exemplo. E nesse vídeo nós vamos falar um pouquinho sobre carreiras, tá? E a primeira dica que eu gostaria de deixar nesse vídeo é assina o canal, deixa o seu like e rota a vinheta. Vamos lá. E agora falando sobre carreiras, né? Pensando em carreiras, pessoal, nós temos a primeira diferença né? sobre o mercado de desenvolvimento. Muita gente pergunta assim: qual que é a diferença básica entre um programador, entre um desenvolvedor, né? Entre alguém que está hoje atuando na área de desenvolvimento. Bom, existe uma diferença interessante, sutil, mas bem interessante entre programador e desenvolvedor. É claro que não, não é tão claro essa diferença, mas nós podemos dizer basicamente que é, um programador ele vai trabalhar é, executando rotinas de programação ou debaixo da supervisão de alguém que está criando soluções. Já um desenvolvedor normalmente ele lida diretamente com o pessoal de negócios e cria as soluções que precisam ser programadas. Então, o desenvolvedor ele é alguém ainda mais completo do que um programador. Pense por exemplo numa empresa onde eu tenho um desenvolvedor que vai conversar com a analista de negócio e vai entender o que precisa ser criado. Ele vai pensar em infraestrutura, ele vai pensar em tecnologias, ele vai pensar no time de programação que vai estar acompanhando esse desenvolvimento. Então, é um profissional com mais experiência. Ele tem uma visão mais ampla, uma visão geral do, do projeto. E ele também codifica, ele também programa. Então, é, a minha dica em termos de mercado é: embora evidentemente todo mundo que trabalha com programação vai começar como um programador, mas tente ser um desenvolvedor de software. Tente pensar um pouco mais do que as linhas que você escreve no VS Code ou em qualquer outra IDE. Pense, por exemplo, em aplicar padrões de projeto, pense em aplicar é, recursos que hoje muita gente está começando a aprender como, por exemplo, trabalhar na nuvem, ou trabalhar de forma abstrata no seu código, né? Pensar, é, aquele famoso, né, o TDD, pensar em testes, né, programação dirigida a testes, ou mesmo você pensar em paradigmas de programação. Quando você é um desenvolvedor, as chances de mercado que você tem, elas são mais amplas. E, evidentemente, a curva de aprendizado que você tem, ela é maior, porque você tem que aprender mais disciplinas, do que simplesmente uma linguagem de programação. Então, a primeira dica sobre mercado é: o mercado está olhando para profissionais com perfis completos. Eu vou repetir: o mercado está olhando para profissionais com perfis completos. O mais interessante é que recentemente saiu uma pesquisa, eu não vou lembrar a fonte, se eu lembrar eu coloco aqui na, na, na descrição do vídeo. Mas mencionando que algumas empresas de fora do país estão contratando programadores brasileiros e, pasmem, estão ensinando eles o idioma. É, você não ouviu errado. Estão ensinando o idioma, porque falta mão de obra, né? Então, é, no Brasil hoje, nós temos visto o Brasil exportando muitos programadores, mas principalmente os desenvolvedores de software, né? E isso é uma coisa interessante. Se você tem o objetivo de trabalhar fora do país, o mercado está muito aquecido para isso. Naturalmente, é, seria bom você ter o domínio da língua inglesa. O domínio do inglês não significa que você precisa ser um professor de inglês. Lembra das quatro competências? Você tem que conseguir escutar em inglês, você tem que conseguir falar em inglês. Você tem que conseguir ler em inglês e você tem que conseguir escrever em inglês. Agora, normalmente, pessoal, é, dos cursos de inglês que eu já fiz até hoje e do que eu já aprendi sozinho, uma coisa é, é unânime em todos esses lugares por onde eu já aprendi. Todo uhum. mundo diz a mesma coisa. Eles dizem assim, você fala inglês como você fala português. Olha, olha que interessante. Eu vou repetir. Você fala inglês como você fala português. Se você fala um português... Cheio de gírias, normalmente você vai aprender o inglês cheio de gírias. Se você fala de uma forma um pouco mais polida, você vai querer aprender o inglês dessa forma que você fala. porque basicamente a gente está se comunicando, é isso? Uma outra coisa importante sobre a língua, sobre o idioma, quando eu falo domínio, não estou dizendo para você ser necessariamente fluente. Você pode se fazer entender e compreender o que estão falando com você. Quando é, nós temos alguns clientes fora do, fora do país e, eventualmente, alguma reunião em inglês. É bem legal. É, legal, sim, depois que passa. Na hora, dá um frio na, na espinha que é terrível. Até hoje, eu, eu fico, fico muito nervoso. Já aconteceu de fazer apresentação de projeto para 10 pessoas assim. E uma coisa que é interessante é que só você e os brasileiros que estão nessa reunião é que ficam tão preocupados com o idioma. E alguns brasileiros nem tanto. É, eu tenho um grande amigo que mora nos Estados Unidos há mais de 40 anos e ele falou uma frase para mim, me dando uma dica, né? É, a gente conversando no final de semana, ele falou assim: Glaucio, esquece a tua preocupação com o teu inglês. Você fala muito bem, a gente entende você bem. Pense, pensa só, aqui nos Estados Unidos, a gente lida com estrangeiro o tempo inteiro. Eu sou estrangeiro. Então, às vezes, numa empresa, 10 pessoas, uma só é americana, o resto é tudo de outros países. Então a, as pessoas não estão preocupadas de você estar fa tá falando o inglês polido corretamente. Até porque não é verdade que nem no Brasil a gente fala o português correto? Por exemplo, o né. O né é um maneirismo. O famoso não é. Né? Ah, o né. <laughs> então, se a gente não fala o português perfeito, polido, por que, que a gente vai ficar é, preocupado ao extremo? Por não estar tá falando o inglês corretamente, Polido. Não se preocupe. Você fala muito bem, a gente entende bem. Eu falei, é, mas sei lá, na hora você para assim fica pensando, como é que eu digo isso aqui em inglês? Ele, normal, você fala assim, gente, um minuto aí que eu preciso pensar como falar isso. Você fala isso. Todo mundo está acostumado com isso. Tem gente aqui que vai falar uma frase, você faz uma pergunta ele fala assim, peraí. Aí. aí ele fala a frase, ele entende. E eles entendem que você precisa de um tempo a mais para assimilar, né? É, vou, te, vou, vou compartilhar com vocês sobre essa questão de mercado americano ou fora do país, uma experiência que aconteceu comigo. É, eu me preparei para uma reunião e três parágrafos do que eu ia apresentar, eu ensaiei demais, cara. Mas ensaiei tanto, ensaiei pronúncia, mandei o um áudio para dois amigos meus fluentes em, em inglês e eles me corrigiram, falaram, não, fala assim, fala assim, que aí, ó, fica top. Beleza, chegou na reunião. Quando chegou nessa hora dessa apresentação dos parágrafos que eu tinha treinado bastante, eu falei ali achando que estava abafando. Falei tal, tal, extremamente fluente. O que aconteceu em seguida? Todo mundo na reunião achava que o meu inglês era daquele nível. Aí os caras começaram a responder muito mais rápido do que estava indo. Quer dizer, a minha estratégia foi por água abaixo. A reunião, o resto da reunião inteira, eu fiquei tentando digerir. O que, que eles estavam falando? O que eles acharam? Ah, não. Então ele fala muito bem. Então vamos embora. Vamos falar bem rápido com ele. Aí eu falei: não, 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 gente. Fala, fala mais devagar aí, hein? Aí ele disse: como assim, mais devagar? Você estava falando muito bem e então, tal. Ah, beleza. E não é um problema, né? Então, só para compartilhar que assim, não precisa ficar com medo de falar. Eu tenho que falar perfeitamente. Não vai falar. A não ser que você more lá durante muito tempo. Desencana disso. De... Para trabalhar fora do país, você tem que se fazer entender e você tem que entender o que estão falando com você, e ponto. E no começo vai ser difícil mesmo. Todo mundo glamoriza muito essa ideia de você trabalhar fora do país, mas a verdade é que é difícil. É, é um estresse é um muito grande. Você tem que estar pronto para isso. Ah, mas você vai ganhar é, 20 mil dólares, vai ganhar 15 mil dólares por mês, ganha mesmo. E, e o dólar, o real desvalorizado, faz vezes cinco para você ver 75 mil reais por mês. É muito dinheiro. Mas acha que é de graça? Não, você vai ralar muito, é muito difícil. Né? Então, existe um mercado crescente, mas a minha recomendação, se você quer trabalhar para fora do país, é tente trabalhar remoto primeiramente. Tá? É, o glassdoor.com tem vários sites, várias vagas para trabalhadores remotos. Procura assim, ó, Remote JavaScript Developer. Remote PHP Developer. Procura Remote no nome que você vai encontrar muita coisa. O LinkedIn também tem muita coisa legal. Procura Remote. E aí é, coloca na descrição do seu LinkedIn também que você está disponível para trabalhar remoto. Mas lembre-se, inglês é fundamental. Falando no Brasil, pessoal, é, coisas que eu acho que faz muito sentido para você chamar atenção no Brasil hoje é a nuvem. Você precisa, como programador, desenvolvedor, você precisa saber trabalhar com a AWS, ou com Google Cloud, ou com o Azure da Microsoft, ou com o DigitalOcean, ou com todos eles, pelo menos um. Então, crie alguma aplicação e tente fazer algumas experiências com a nuvem. Tá? tá, todo mundo indo hoje para AWS, para Azure, para o Google Cloud e, e isso é uma coisa que é, é inevitável. Vou dar um exemplo simples: o famoso login com o Google, login com o Facebook. Você cria uma aplicação, a pessoa fala, não põe o login com o Facebook aí, e aí, como é que você faz? Como É que você faz para trabalhar com aquele OAuth que eu odeio essa pronúncia, eu vou, falar, vou falar do jeito que eu gosto, aquele OAuth 2, né? A gente já tem até vídeo aqui no canal sobre isso. Então, procure. Criar coisas e sair do básico. Como é que você faz, por exemplo, para trabalhar com APIs terceiros? Então precisa trabalhar bem com esse conteúdo. O mercado hoje ele está muito aquecido, mas ele precisa de programadores que estejam vendo o que que o mercado está criando. E de tecnologia a nuvem é, é inevitável, é inevitável, tá? É, outra coisa muito importante, a gente bate na tecla do HTML5, CSS3 e JavaScript. Se você quer ir para o front-end developer, é, React é espantoso, Vue.js é maravilhoso, Angular também é, é top, tem muita vaga para Angular, principalmente em São Paulo. Mas, gente, basicamente você vai usar HTML5, CSS3 JavaScript. Se você não conhece essa base, não adianta você ir para os frameworks que você vai ser limitado. Não ignore isso como sendo básico. Eu vou falar de três caras que vale a pena o nosso curso CSS 3. Agora tem que fazer o nosso trabalho. É uma dica top. Ó, unset, Initial e Inherit. Você sabe o que é isso em CSS? Isso é básico. Não não sabe? Então, curso CSS 3, aqui na descrição tem um link aí. Aproveita e você vai aprender. Na primeira sessão, já dou a dica. Hein? Na sessão introdutória, só a sessão introdutória do curso CSS 3 já vale o curso. Tá? Então, assim, ó, é a base para front-end. Vai para back-end? Meu, você precisa conhecer banco de dados. Se você é um, um desenvolvedor back-end, você tem que saber banco de dados. Você tem que entender os comandos DML, DCL, DDL. Sabe qual que é a diferença de um DML para um DCL? Um DDL, quais são os comandos? Create, Alter, Drop, Select, Insert, Update, Delete, é, o próprio Grant, Deny, Revoke comandos de permissão de banco de dados. Precisa conhecer. É, níveis de permissão, né? nível de comando, nível de política, isso é muito importante, porque é o dia a dia de um desenvolvedor. Às vezes dá um erro simples que é no MySQL. Vou contar uma experiência para vocês. Muitos anos atrás eu trabalhava num grupo de, de treinamento, numa empresa de treinamento, aqui de São Paulo, e um amigo meu era instrutor de Java lá, é um senhor já. E aí assim eu dava aula de MySQL, de PHP e tal, mas na época conhecia Java porque tinha feito alguns cursos e tal. Ele pegou e estava procurando suporte técnico e o suporte estava. Lembro daquele dia até hoje era, era um treinamento noturno na verdade, então lembro daquela noite. É, o suporte estava com muito chamado, estava bem. Aquele dia foi complicado. E aí ele falou assim, meu, eu preciso do suporte, a aula tá parada aqui. Eu falei assim, qual que é o problema? Eu estava com uma turma de PHP, meu, meus alunos fazendo os exercícios que eu tinha deixado lá. A gente estava fazendo o carrinho de compras. Eu falei: qual que é o problema? Ele, o MySQL não conecta de jeito nenhum. Foi falei, bom, Java eu não domino, mas MySQL sim, então vamos lá. Meu, era a senha do banco. Eu falei: você mexendo no MySQL? Não, eu não mexi, estava tudo certo e tal. Eu abri o terminal, coloquei MySQL menos o root e ele logou sem senha eu falei, cadê a sua string de conexão? Aí ele abriu lá o código, tava com a senha 1, três quatro. Falei assim, vamos tentar em branco? Aí ele, ah, funcionou. Eu falei, pessoal, a senha é em branco, tá bom? Ô, oh, professor, obrigado aí, hein? obrigado pela, pela, pela dica aí. Nada como um especialista em mais MySQL. Falei, especialista em MySQL, meu amigo? Tá de brincadeira comigo? <laughs> então, essa é uma dica. Quando a gente fala de profissional completo, é isso é você saber exatamente o que está acontecendo. Então tente conhecer. Ah, eu domino domino Java. Ótimo, legal. Mas conheça um pouco mais de banco de dados, né? Aí, inclusive a gente vai ter o HCode Lab agora em agosto, o Database Developer, tá? É, se você está assistindo aqui antes de agosto esse vídeo, entra aí no site da HCode.com.br que é, HCode Lab, ó, top, hein? top, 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 bootcamp. Mas continuando. E aí falando sobre a, a parte de carreiras ainda, né? Uma outra dica Top demais. Se você arrumar um emprego, não se contente com a sua função atual. Continue se atualizando. Procure conhecer na sua área quais são as tecnologias atuais, mas o que é tecnologia emergente. Ou seja, o que está surgindo que pode afetar o seu trabalho. O pessoal que trabalhava muito com XML, WSDL e não teve atento para JSON sabe bem o que é isso. Então, fica atento sobre as tecnologias que estão surgindo. E ainda falando um pouquinho mais sobre carreiras, para você conseguir um bom emprego ou seu primeiro emprego, eu vou dar duas dicas tops para vocês. A primeira delas é a seguinte: envolva-se em projetos open source. É nele que você vai fazer networking, É nele que muitas vezes as pessoas procuram pessoas para trabalhar junto. Eu já participei de muitos projetos que as pessoas fazem: está assim, oh, procurando emprego, Eu falei não, tô não. Ó, oh, meu, se você tiver, as portas estão abertas aqui, ó. Eu falei, ah, top, valeu. É, Fui dar treinamento em empresas que até hoje o pessoal fala assim, ó, oh, Glaucio, se você quiser vir aqui dar umas consultoria ou trabalhar com a gente aqui, as portas estão abertas. Eu falei, olha, que legal. Por quê? Porque você vai fazendo network. Network não é só você adicionar a pessoa no LinkedIn e falar assim: posso te mandar meu currículo? Não faça isso. É, adiciona a pessoa no currículo no, no LinkedIn, mas dê um motivo para ele te aceitar. Por exemplo, quando eu adicionei o vice-presidente da AWS na, no LinkedIn, é porque eu tinha falado com ele naquele dia, num evento aqui em São Paulo. No, acho que foi no Transamérica. É, a gente conheceu ele e tal. Eu fiz um post no LinkedIn, postei a foto, marquei o cara. Ele deu o like. Quando, eu, quando ele deu o like, eu fui lá e adicionei ele e ele me aceitou na rede dele. Aí o que, que acontece? As pessoas olham a tua rede no LinkedIn e falam assim, rapaz, o vice-presidente da AWS está na rede do Glaucio Lá. Meu amigo, mas ninguém, ninguém sabe como é que você fez para fazer esse network. Eu também não fico mandando mensagem para ele lá, falando, fulano, tudo bem? Já que a gente está na mesma rede e tal, será que você não consegue me dar um desconto aqui no serviço da AWS? Não, faça o um network. Por exemplo, você está sabendo que ele vai vir em São Paulo no outro evento da AWS. Olha, faça boa viagem, tal, tal, vou estar no evento lá, a gente toma um café. Ah, claro, vamos tomar um café e tal. Entendeu? O, o diretor que hoje da, da Microsoft, do Azure, o Patrick Sheneson. nós conhecemos ele quando ele era do Google e veio em São Paulo. Já contei essa história aqui é, no nosso canal, na h -Code, na live no h de Café. Vem assistir aqui, é toda segunda, nove da noite. Esse vídeo está sendo gravado durante essa live, inclusive. E aí o Patrick Sheneson trabalhou no Google, ele é um dos membros do, do board do, do Docker, um dos caras que criaram o Docker, é, que, que é hoje o Docker. E hoje ele está na Microsoft, no time do Azure, né? Do, do Azure. O Patrick Chenozon, francês. Gente finíssima. A gente como que a gente conheceu ele? Eu, João. Basicamente assistimos uma palestra dele, achamos legal, não entendia nada de inglês, mas gostamos da palestra. No final da palestra falamos assim: Vamos lá falar com ele? Vamos? Aí eu falei assim, a gente pode tirar uma foto com você? Ele claro, claro, Aí ele, Gostaram da palestra? Ah, a gente, yes, yes, yes. Aí ele começou a puxar um, um assunto, a gente foi só dando risada e tal. Ah, ok, ok. Não, não entendemos nada. Ano seguinte, o que, que aconteceu? Evento do Google de novo em São Paulo. Os engenheiros do Google vieram no país. Fomos convidados novamente para estar lá. E quem estava fazendo a palestra? O Patrick Channel. Eu falei, João, vamos assistir de novo. O que, que aconteceu quando ele estava fazendo a palestra? Ele fazendo a palestra no ano seguinte, ele olhou para a assistência lá e viu a gente. Ele, ó, oh, e aí? Aí deu um joia, assim, aí eu fiquei me sentindo, né? Lá, na, a gente lá na, na assistência, eu e o João, começamos da dar roupa, beleza? Fiz aquela cara de que, assim, é a gente é amigo, né? A gente é truto e tal. E aí o João falou assim, e se ele vier conversar com a gente de novo? Eu falei, ah, eu ensaiei duas frases. <laughs> Resultado, no fim da palestra, ele veio conversar com a gente. Então, até hoje, Vini mexe, manda algumas frases. Hoje eu falo um pouquinho mais de inglês, né? Mas você faz network. Aí eu descobri com uma amiga minha do Rio de Janeiro, Glaucia Lemos, que é, é uma dos maiores especialistas em JavaScript do Brasil, trabalha diretamente com ele, né? com o Patrick Chenerson. Aí eu falei pra ela: eu falei assim, Poxa, você trabalha com Patrick? Ela falou, você conhece ele? Eu falei: é assim, amigão meu. <laughs> network, entendeu? Você vai fazendo network. Então, isso é muito legal. Então, assim, a dica sobre o mercado é use as redes sociais a seu favor, use o LinkedIn a seu favor, mantenha ele atualizado, participe de projetos open source e contribua. Se alguém tiver fazendo uma pergunta no fórum, é, faz uma pesquisa. Não tenha medo de responder errado. Você também está tentando ajudar. Quando eu comecei na, na época, eu vou falar assim, mas parece muito tempo. Não faz tanto tempo assim. Mas quando eu comecei, o fórum que a gente tinha era o Script Brasil. A gente tinha o eMasters. É, VIP código, tinha uns um sites assim, o MSDN da Microsoft, e eu lembro até hoje que lá no MSDN eu comecei a responder um monte de dúvida, e eu ia pesquisar e as minhas respostas no começo eram tudo errado, tipo assim, ah como é que eu faço para resolver essa query? Aí eu pesquisava, achava uma coisa mirabolante, colocava lá, ô fulano, tudo bem, você faz assim, ó, você resolve desse jeito e tal... Aí vinha o, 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 hoje, hoje, meus amigos, né, na época, os MVPs manjavam tudo de banco de dados e falavam, olha, tem uma função que faz isso. Aí eu falei, rapaz, minha resposta aqui foi terrível. Aí eu, eu mandava no privado assim uma mensagem, eu falei assim: desculpa aí, eu mandei uma mensagem nada a ver. Ele falou, meu, só o fato de você ter tirado um tempo para ir pesquisar uma resposta e postado já vale muito. Parabéns, continua aí. Eu falei, legal, velho, legal. E aí, hoje, você olha para trás e vê alguns comandos mais simples que você nunca teria usado. Mas você está tentando ajudar. E é nessa hora que você consegue as melhores oportunidades. E agora, a última dica para é, carreiras: eu vou dar uma dica muito top para você que ficou até o final do vídeo. Eu vou dar uma dica muito top agora. Presta atenção, hein? Presta atenção. Mas antes deixa o like, porque o like é top. Ó, A melhor dica para você arrumar o seu primeiro trabalho na área de tecnologia é não vá atrás do trabalho. Faça o trabalho vir atrás de você. Parece um negócio de mindset, né? O João fica pegando no meu pé. Fala, ele fala, Glaucio Coach. <laughs> não vá atrás do trabalho. Faça o trabalho vir atrás de você. Como é que você faz isso? Uma coisa é você mandar um currículo para uma empresa. Tenta se colocar no lugar de quem está contratando. Ele recebe centenas ou até milhares de currículos todos os dias. E é lógico que ele precisa contratar pessoas que agreguem valor para a empresa. Agora, você tem que pensar assim: como é que eu vou chamar a atenção dessa empresa? Como é que eu vou chamar a atenção é, desse recrutador? Então, primeiro, escolha a empresa que você quer trabalhar. Quando eu entrei na Impacta, eu queria trabalhar lá. Eu, eu pesquisei tudo sobre a empresa. Eu fiquei oito meses entrando no site da Impacta todos os dias. Eu sabia os preços dos cursos, eu sabia até onde era o texto que tinha erro gramatical, porque o meu sonho era trabalhar ali. Quando eu fiz o primeiro curso lá, eu queria trabalhar ali. Aí eu descobri que o nome do presidente era Célio Antunes, meu amigo hoje. E, e aí, eu, uma vez, eu encontrei com ele na faculdade da Impacta. Eu estava andando assim, ele estava passando. E eu tinha visto uma entrevista que ele tinha dado para a revista Info Exame, o pessoal da Mais Antigo vai lembrar o que é revista, o que é banca de jornal, e, e a Info Exame, né? E aí, basicamente, eu vi uma entrevista que ele falou em uma frase que ele disse. Aí eu peguei e falei assim, oi, Sérgio. Ele falou, oi. Eu falei, olha, eu só queria te elogiar aí pela aquela frase que você disse na entrevista da Exame, tal coisa, tal coisa, tal coisa. Aí ele, ah, que legal. É, faz tempo, hein? Aí, tipo assim, depois eu fui ver a data, era tipo uns 4, 5 anos atrás, entendeu? Aí eu falei, mano, eu falei de uma entrevista, tipo, há muito tempo. Eu falei, ah, é, desculpa, que eu, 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 por acaso eu estava lendo esses dias, né? Aí ele, ah, que legal, você é aluno nosso? Eu falei, sim, eu fiz o primeiro curso aqui. Ele falou, olha, a gente está fazendo aqui um, uns eventos aí, é, fica atento aí, que tem umas coisas bem legais, gostei de conhecer você. Eu falei, não, prazer e tal. Aí fui no, em dois eventos, conversamos mais algumas vezes. Quando o Roberto, meu professor, me indicou lá na, na Impacta, eu lembro até hoje ele falando com a minha chefe na época, a minha amiga hoje, Rafaela. É, ele falou assim: ó, ele é mó amigo do Célio, ele é amigo do dono. <laughs> e não era, não, eu só conhecia network. Entendeu a questão? Então, assim, é, você não sabe onde o network pode te levar, mas não tente gastar o network, não tente é, simplesmente gastar as suas oportunidades. Procure se colocar em lugares onde essa empresa está procurando profissionais. Tente conhecer quem seriam seus futuros colegas, entendeu? Por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. Uma vez a gente fez um projeto para o pro UOL. Na verdade, não foi para o UOL, foi para um PagSeguro. E aí eu, eu precisava apresentar isso para alguém do UOL. O que, que eu fiz? Eu fui no LinkedIn. Eu falei, ah, agora eu vou descobrir para quem que eu vou apresentar esse projeto aqui. Aí eu simplesmente joguei lá PagSeguro UOL e comecei a ver todo mundo que estava aparecendo na minha lista lá. Aí, quando eu vi um, um nome diretor, eu falei assim: Meu, é esse aqui mesmo. Beleza. Fui e falei com, com a moça lá, que era diretora. E, expliquei assim: Falei, Olha, eu tenho um, um projeto de um curso que vai resolver uma das dores do PagSeguro. Se você tiver um minuto, eu queria conversar a respeito. Mandei a mensagem. Aí ela respondeu assim: Excelente. Mande, mande um e-mail para esse endereço aqui. Aí mandei o um e-mail, só que quando eu fui falar com ela. O meu e-mail já estava pronto, a apresentação do PowerPoint do que eu queria falar já estava no jeito. Eu não fui tipo, a partir dali eu vou. O que, que eu vou falar? Não, eu já sabia. Ela vai pedir para eu mandar alguma coisa, algum material. Eu mandei no mesmo dia, na verdade na mesma noite, lembra até hoje, era 11h50, eu falei, tem que ser antes da meia-noite, porque ela vai lembrar. Amanhã não vai lembrar mais. Quando eu mandei, mano, no dia seguinte, desculpa, eu falei, mano, é, é que eu tô empolgado. No dia seguinte, ela respondeu assim. É, mandou um e-mail com cópia para umas 15 pessoas. Fulano, estou te colocando em cópia porque tem a ver com o PagSeguro. Por favor, dá andamento. Meu, quando eu comecei a ver o nome das pessoas no e-mail, eu fui no LinkedIn e comecei a procurar o nome de cada uma. Era diretor, era gerente, não sei o quê. Eu, eu passei por todo mundo do PagSeguro e fui lá no, no board do UOL, entendeu? Tipo, nos diretores lá do. Aí eu falei, meu Deus. Que mancada que eu dei! Porque deu a impressão que eu quis passar por cima de todo mundo, entendeu? Mas aí foi na melhor das intenções. No final fizemos bons networks na época. E só para explicar uma experiência interessante, você pode usar a rede social o LinkedIn, por exemplo, a seu favor. Mas o mercado para você fazer as empresas irem atrás de você, você tem que estar tá com a informação que ela precisa. Para isso Dá uma olhada nessa tela aqui que eu vou mostrar para você. Você sabe quanto vale uma barra de ferro? Eu vou, vou fazer uma pausa aqui, pessoal, rapidinho. Já, eu vou compartilhar aqui, tá? Então, deixa eu compartilhar aqui, ó. Deixa eu compartilhar. Então vai. Volta daqui, DJ. Pode ir. Então, você sabe quanto custa uma barra de ferro? Ó, essa barra de ferro, ela custa 100 dólares. É, o peso, né? Pensando no peso dela, ela custa 100 dólares. Mas olha que interessante, se essa barra de ferro for usada, ela custa 25 dólares. O mesmo quilo do ferro, a mesma quantidade, né? o peso dessa barra, se ela for usada, custa 25 dólares, um quarto do valor. Mas se você for usar esse ferro novo para construir ferraduras você consegue, com essa quantidade, produzir 250 dólares de ferro. Olha que interessante. Se com essa mesma quantidade de ferro você resolver fazer agulhas, você consegue vender o equivalente a 70 mil dólares com a mesma quantidade de ferro. Agora, se você decidir fazer molas para relógio, aquelas molinhas pequenininhas que fica dentro dos relógios, essa mesma quantidade de ferro lhe dará 6... Milhões de dólares. Qual é a lição né, é, em cima disso? A lição é muito clara: é, o valor não é apenas daquilo que é feito, o valor é, acima de tudo, o que você pode tirar de melhor do que você é. Então, tente tirar o melhor do que você pode oferecer para uma empresa, e ela vai vir atrás de você, ou as empresas virão atrás de você. Para isso, você precisa ser conhecido. Então, escreve um blog, é, mantenha o seu LinkedIn atualizado, aprendeu uma competência nova, coloca no LinkedIn. Mas sustente isso. Se você for convidado para uma entrevista, você precisa mostrar que aquilo que você colocou você consegue entregar. tá? É, também uma dica importante, pessoal, o inglês, nós falamos, domínio não quer dizer fluência. Faça-se entender e compreenda o que estão falando. Isso é importante. Nesse vídeo, falamos sobre carreiras na área... Digital e esperamos que tenha sido de ajuda. Ele é sequência de uma playlist. E se você for convidado para uma entrevista, o que é que você vai fazer? Vamos ver no próximo vídeo. Não esquece não esquece de deixar o like e assinar o canal. A gente se vê no próximo vídeo. Ah. Uhul, é isso aí, hein? Rapaz, quando você falou do Patrick Shereson lá, aí eu lembrei ah. que o pessoal perguntou: vocês conhecem, pô? meu brother? <laughs> meu brother, todo My mundo deu, é Cris né? Rock. É. <laughs> Rock. Meu brother, é. Meu Não, brother. ele é gente fina demais. Mandei uma mensagem para ele esses dias, eu falei assim: e aí, quando é que vem no Brasil? Né? Esses dias, antes da pandemia, né? Ele falou: meu, o tempo voa, ele sem previsão por hora para ir no Brasil, mas muito ansioso para visitar o Rio. É, é uma coisa engraçada. Todo mundo que vem no Brasil fala de visitar o Rio de Janeiro, né? Uhum. E, e eles olham para a gente como se a gente estivesse todo dia em Copacabana. Ah, vocês vão ah. no Rio no fim de semana. meu amigo, o Rio de Janeiro é longe para caramba. Ah, <laughs> Oh, oh, eu, tenho, eu tenho uns amigos é. que falam assim, Glaucio, eu tô indo aí pro Brasil, aí a gente, tem como a gente ir em Angra dos reis, né? É, <laughs> claro. Eu começo a rir, eu falei assim, não, só... aí, eu falo assim, Ei, Rafa, eu falo assim, só se depois a gente for lá na Amazônia. Ah, não, isso é, então, é. tá combinado, né? Tá então, combinado. Vai um dia, né, cara? Aí eles dão risada, eu falo assim: eu não entendi aonde que foi a graça. Eu falei assim, é a distância, é só um pouquinho longe. <laughs> O... Não, não tá funcionando aqui para a gente destacar o comentário, né? Hoje. Uhum. Mas o Roberto colocou aqui, ó, a frase de 2021, já registrou aqui para história, tá? Não vá atrás do trabalho, faça o trabalho vir atrás de você. Glaucio Cotiel 2021. <laughs> Coachel? <laughs> Gostei desse Cotiel, hein? Top demais. Legal. Um abraço, José Roberto Marques, aí, do, do Instituto Brasileiro de Coaching. <laughs> o cara um cara é o <laughs> o pessoal comentou bastante durante essa última, esse último trecho. Glaucio Jair uhum. ele postou uma mensagem muito legal aqui. Ele falou que o h de café sempre dá a impressão para ele de estar em uma conversa com um amigo mais experiente, me dando conselhos para crescer na carreira de forma descontraída e bem próxima. Tamo junto, H-Code. Tamo junto. Mas a, a, a troca também a é verdade. Essa, a gente é. aprende, a, a gente aprende essa. muito com vocês. E muita coisa que a gente fala aqui nas lives, a gente aprendeu em outras lives com os nossos alunos. Por exemplo, o, o, o negócio lá do Buzz Lightyear, do, do o caracolzinho. Caramba, toda vez que eu assisto Toy Story agora, eu olho para o queixo dele e falo assim: Mano, esse caracolzinho é por causa do Debian, mano, do, do Linux. Como que pode? Incrível, né? Easter no Toy Story. Agora, o engraçado eu assistindo o Toy Story e falando para todo mundo. Falo para minha esposa assim, você tá vendo ali o queixo do Buzz Lightyear ali? É do Debian. Ela fala assim, meu, você tá maluco. Você tá falando... Não, a gente descobriu isso numa live. Foi um baita achado. Tem umas coisas também, né, com o nome das edições do Linux, alguma coisa assim, eu não lembro o que era. Sim. É o Mas nome era dos personagens, beira. né? Ah, o nome dos personagens é edições é. do Linux, né, João? É. É. Então, olha aí, a é a cultura e a gente aprende é a com cultura. vocês também. Obrigado aí. Muito é aí. bom. O, o pessoal comentou um, um pouquinho do inglês, Glaus, que você falou do, do é, foi um dos pontos altos, né? É, o domínio não é a afluência. O Roberto compartilhou uma dica que deram para ele, que ele ajudou a melhorar o inglês dele. Ele falou: não tente traduzir mentalmente o que você ouve. Você precisa entender a palavra em inglês. Porque é gasto muito tempo, imagino, né, e energia para traduzir mentalmente. O que uhum. faz sentido, né? As palavras, na verdade, são uma representação de algum objeto, né? Já o que existe. Exato, exato. Então seria uma outra representação, né? Que faz todo sentido. Uhum. Obrigado pela dica, Roberto. E, no fim, aqui ficou a, a questão do trabalho, Glaucio, de fazer o trabalho vir até você. Muitas pessoas comentaram isso, o Wellington é, comentou o isso, isso é um processo natural, viu? É, talvez o primeiro trabalho que você vai conseguir não seja o melhor que você gostaria, mas é a chance que você tem de, de melhorar como profissional. E naturalmente você vai adquirindo essas experiências. né? Não, não só eu, João, Rafa também recebem muitas propostas de, de consultoria. É, teve. Eu te, só até, até explicando uma coisa importante aqui na live: é mais fácil vocês mandarem mensagem pra gente no Instagram, no LinkedIn, do que mandar e-mail. Porque e-mail para nós, assim, pessoal, é, é muito difícil. É muito difícil. Eu lembro de uma, de uma época que a gente estava recebendo, eu contei na época, né, uma, uma média de, de quase 100 e-mails por dia. Né? Teve um que, que um, foi um professor de uma universidade, queria conversar com o João. Não, e ele, ele ainda acabou comigo, né, João? Ele falou assim: eu não quero conversar com o professor Glaucio, eu queria conversar com o professor João. Eu falei, agora pronto! <laughs> Aí eu, o João falou assim: eu não recebi esse e-mail, eu falei, eu vou te mandar aqui. então... Uh, não não por... bastava apenas falar, eu gostaria de falar com o João, precisava falar, não quero falar com o Calcio. Não, não precisava ele, essa ele frase. Acabou né? comigo, acabou comigo. <laughs> Poxa, e se você está assistindo a live, eu li o seu e-mail. Viu? <risos> <risos> mas assim, eu falo assim, por que o e-mail, né? Porque a gente tem hoje o pessoal que nos ajuda, graças a Deus, que agora a gente está conseguindo ler os e-mails pela quantidade, viu, pessoal, que é muita mensagem, muita mensagem, a gente tem 83 mil alunos. É, eu fico imaginando por que que a minha mensagem para o Bill Gates, ele nunca respondeu. É. Eu falei, será que não chegou? Eu acho que chegou, mas, mas aí você imagina, se a gente com 83 mil alunos recebe aí uma média de 100 e-mails, ó, e-mails que eu falo assim, de uma forma geral, às vezes no Facebook também tem, tem muito, então, se você não foi respondido ainda, calma que a gente está chegando lá. E agora o tem uma é... tem pessoa. O pior é só você mandar seu e-mail para o Steve Jobs. Ou... Steve Jobs, alguém é que você falou? O Bill Gates. Bill Gates você mandar seu um e-mail para o Bill Gates, né? E depois ele respondesse você e você falasse: não, não, mas eu queria falar com o site lá na dela, não era para você. <laughs> se puder, por favor, pedir para ele abrir meu e-mail. <laughs> que mancada, né, cara? Que mancada Steve <laughs> E aí, falando do seu Bill Gates, olha, você já, não tá, você já é former da Microsoft, já está aposentado, então <laughs> deixa eu falar com quem decide lá, né? <laughs> Esse João é figurado. Mas assim, agora a gente tem uma equipe, graças a Deus a, Deus a gente conseguiu. Tem aí a, a, a Vanessa Blanco, está trabalhando com a gente agora, a Geisa também, para poder atender os nossos alunos, né? Então tem, tem mais, mais gente. O Ronaldo Brasil aí também tá atendendo os. Os cadastros, inclusive o pessoal que está mandando os cadastros do H-Code Lab lá do projeto São Paulo e Rio, que é gratuito, né? Que a gente já falou, podem continuar cadastrando aí no site, tá? A gente já está respondendo, estamos mandando aí algumas pesquisas, tá bom? Para aprender front-end, né? O HTML5, CSS3, JavaScript, o back-end e o mobile, né? A criação de aplicativo. São vagas limitadas. É, esse site, a gente está fazendo o site, o hot site do, do projeto. Vai ser lançado, se tudo é certo, semana que vem. Aí a gente põe aqui, divulga aqui na live. E aproveitando também, nós, é, na semana que vem, vai ser uma edição especial também do H-Code Café, porque nós vamos abrir as turmas de React e Next.js para o H-Code Lab. Então, se você quer aprender React. Next.js e Node com o Nest, Nest com, de ninho em inglês. Como é que você falou hoje na reunião, João? O, um é, é próximo em inglês. É. é. Porque se fala próxima. Next, ou Nest, para entender o que, do que, que você está falando. É, o, um é a palavra próximo em inglês, Next, e outro é a palavra Ninho, em inglês, que é Nest.js, back-end, né? Node. Então, se você quiser aprender com a gente aqui no H Code Lab, esse projeto está incrível, vai ter um preço diferenciado. É, só que são vagas limitadas, tá? Então vai ter a formação React, é, a formação Next e a formação Nest JS Backend. São três formações, tá bom? No H Lab. Semana que vem tem novidades. Se você tiver interesse, essa daí é paga, tá gente? Essa aí não é do projeto social que a gente tá fazendo, não. Então esse daí vai ser pago. Mas dá para parcelar em três vezes sem juros tranquilamente. Manda mensagem na hcode.com.br se você já tiver interesse em um desses. E dia 9 de agosto nós teremos a turma de Database Developer. É, eu vou ministrar junto com o João e o Rafa. Vai ser nós três ao vivo, é, pelo Zoom, né, videoconferência. Cinco dias com a gente, 20 horas. Mais a fase de vídeo. Você vai aprender, na fase de vídeo, você vai aprender conceito de modelagem de banco de dados, vai aprender entidade de relacionamento, os joins. É, o que, que é banco de dados orientado a documentos? Então, o que, que diferencia? Você vai aprender a instalar o SQL Server, o Oracle, o Postgre, o MySQL, tudo na fase de vídeo. E durante o curso a gente vai se especializar em MySQL. O HCodelab Database Developer já, já tem data, dia 9 de agosto. 9 de agosto, é isso? Acho que é 9, né? 9 de agosto. É. é isso. Então entre no site da Hcode.com.br na parte de contato e mande lá a sua informação. Eu quero participar, eu quero informações sobre o Hcode Lab, o Database Developer, ou quero informações sobre a formação React ou a formação Next com Hcode, tá bom? São os cursos que nós estamos trabalhando muito nos últimos meses. É, vocês não viram mais novos cursos online porque nós estamos programando muito. Você precisa ver as novas plataformas, tá incrível, o João é um designer assim, de primeira, e um programador que de design. excelência. Sem, palavras, sem eu palavras, muito design, sem palavras. Não, é, sem palavras. É o João disfarça, mas ele, meu, ele destrói no design e também na programação. E aí os projetos é, estão, nós não estamos gravando tantos cursos online por causa disso, né? Por causa da, das plata, da plataforma que nós estamos criando e dos softwares que estamos desenvolvendo. Então vai ter novidade aí chegando e eu já já adianto para vocês, vai fazer um barulho tremendo. Venham fazer conosco o Hackcode Lab, aproveita porque serão 25 vagas, tá? 25 vagas, já tem lista de espera do Database Developer, então essas 25 vagas estão tá caindo. Então aproveita porque é por tempo limitado, tá legal? Uh... E, e o, o telefone do WhatsApp também está no chat aí, se quiser entrar pelo falar no WhatsApp, pode falar. E respondendo Roberto Filho, perguntou se o curso de React virá antes do database, não. Primeiro vai vir o database, aí depois que vem o React Next. Então, se, se eu não me engano, acho que você já comprou todos os cursos, né? Então você vai poder Isso. fazer na sequência, tá bom? E lembrando que para quem vai fazer Node, é pré-requisito, né? Quem, quem for aprender back-end tem que fazer o Database Developer. Porque a gente vai usar e abusar do MySQL lá com, com as APIs. Tá bom? Legal? Então, beleza. Então, vamos para o próximo agora a entrevista, o penúltimo vídeo. Muito hoje, será, será que o MySQL aparece hoje? Meu Deus, tem dois vídeos aqui. Não, os dois últimos é, é rápido. Tá? Vamos tá lá. Certo. Gostou do, do, da, do, da ilustração da barra de ferro, João? Gostei, eu conheci essa com batatas. <laughs> Pegou a referência, Rafa? Ah, peguei, peguei. Qual o filme? Mas, mas, mas essa aí eu, geralmente a pessoa não sabe como. Ah, é, é quando ele não sabe, né, João? Quando ele não conhece, é, né? Sabia verdade, com maçãs é, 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 né? é, é do Chaves, Chaves né? É do Chaves. Eu sabia com laranjas, né? Eu sabia eu com maçãs Eu tenho cinco laranjas. Te... Tiro duas, quantas eu fico? Essa eu sabia Cara, com maçã, rapaz. Essa eu sabia com maçã. Seu madruga é que fala isso, né? E aí manja mesmo de chave. Me esse, esse manja. Eu acho que era, eu acho que era, tá era, era, era isso mesmo, era isso mesmo. Chaves deu as você dicas falou do... de uma é, Você falou do geração. na hora que vocês falaram aí do, do inglês, eu vi a dica que eu gostei esses dias no, no ah. canal aqui no YouTube de curiosidades do. Chama Eliezer. Eliezer Timniak, o nome do, do rapaz. Eu uhum. de muita um curiosidade. Aí ele falou que ele aprendeu inglês sozinho e tudo mais. ele falou como que ele desenvolveu a técnica dele. Eu achei interessante. Ele falou uhum. que toda vez que ele, ele colocava aquela dica lá de assistir o um filme em inglês tal, né? com Se colocar a legenda, colocar a legenda em inglês também. O que ajuda uhum. mesmo. Um filme que você já conhece a história, né? Obviamente, para você se acostumar com a pronúncia e tudo mais. E aí, ele falou que tinha palavras que ele não não sabia o que, que significava. Ele falou que de vez ele colocar no Google Tradutor ou no dicionário, ver que, o que significa aquela palavra ou aquela expressão, ele procurava no Google Images. E aí ele via a imagem e tentava associar aquela, o, o desenho, né? O, o que está que acontecendo com a palavra. Sem saber ah. o real significado daquela palavra. E aí isso aí ia dando peso, né? Porque, assim, uhum. isso eu percebi na viagem lá, quando. Eu, Coloquei o inglês em prática, tive que colocar o inglês em, inglês em prática. O a, no português, as palavras, elas, elas têm um sentimento, né? Você, quando você ouve alguma coisa, tem uma história, você já ouviu aquela palavra em outros momentos, né? Então, você pode se sentir mal, você pode se sentir bem, dependendo do que você ouve assim por diante. Então, tem um sentimento, tem um significado por trás da palavra. A gente, fica, a gente não fica traduzindo, né, uhum. quando a gente pensa em português. Então, em inglês é a mesma coisa. Você, acho que foi o Roberto que colocou no chat se você ficar traduzindo você vai gastar muito tempo e cansa né você ficar traduzindo e cansa, tu cansa. cansa. chega uma hora que você não aguenta mais então você tem que dar um peso um sentimento para aquela palavra em inglês às vezes vai ter até uma palavra que nem tem tradução mas ela Exatamente. tem um, um peso um significado né? um sentimento ou uma expressão eu acho que é legal essa ideia aí tô tentando dia, fazer também. isso tá funcionando legal top gostei duas dicas aí pro inglês né é, eu vou dar três dicas rapidinho uma é, você ouvir podcast ou notícia, rádio em inglês. Rádio em inglês. Então você pode trocar o seu celular para o inglês e ouvir rádio. Então, por exemplo, você vai ouvir a rádio de Nova York, Manhattan. E aí você começa a escutar as notícias de Nova York. É muito legal. Meu, é hum. muito legal. No começo muito você não legal. entende nada. Depois de um tempo você não entende nada. E mais de um tempo depois você começa a entender alguma coisa. É muito legal, porque eles falam rápido, né? É, sim, sim. Uma outra dica, essa dica eu vou dar aqui, pessoal, porque quando falaram, foi até o Bispinho que dá aula pra gente de, de inglês que ele me falou e eu gostei muito. Pra mim, mudou a minha vida no inglês. Que é a letra E. A letra E, quando ela tá no final de uma palavra, ela nunca é pronunciada. Então, por exemplo, eu falei de resumir, né? É, que é currículo em francês, que internacionalmente muita gente chama assim. Mas em inglês você fala resume então você para no M, você não fala a letra E. Então a letra E em inglês, sempre que ela vem no, na última letra da palavra, você finge que ela não existe. Então e não é H-Code. É H. -code. É H Oi? Então não é H-Code. Não, é 8-Code. E aí para não no é D. 8-Code. -code. Como se alguém tivesse cortado. <laughs> Cortado na hora que você foi falar H-Code. Mas a code. gente fala que H-Code Que é para pessoa saber que é pra, tem um pouquinho de brasileiro, né? É, para pessoa saber que tem um E no final, né? H-Code. <laughs> é de código, né? É, code, Entendi. por exemplo, em inglês, você não fala code, você fala code. Você para e para no D. Então, sempre que a letra E vier no final, você não pronuncia ela. Então, essa é uma frio, dica de inglês. Como é que fala frio? <laughs> como é que fala frio? Frio, ou frio gelado? É é frio. É. é cold. E código. Cold. Você falou a mesma coisa? Não, não falei, é diferente. <risos> <risos> é por causa do L. Cold. De, de, né? é. de você de frio. E cold. E simplesmente <laughs> código. Mas vamos, vamos continuar, aqui de inglês aqui a gente manja muito tecnologia. <laughs> vamos falar de entrevista agora. De Java, quando quiser. Ai, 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 não, não esse tem tela, João... é só, só dicas. E, esse João tá. quase deu um gelo no Glaucio aqui, rapaz. <laughs> Vamos lá. tem várias palavras em inglês assim que é muito parecida para você entender a diferença. Ah, pô, demais, mano. Só ouvindo demais. muitas e muitas vezes. É, é eu, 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 quando gravei meu primeiro curso em inglês lá o piloto. Que é o Demi, deu risada e falou assim: continua gravando em português, vai ser é melhor. <laughs> Aí eles falaram: falou, eles foram bem educados, bem gentis, elogiaram o esforço, mas falou: Meu, eu vou dar um exemplo simples para você de cursos em inglês. Cursos, né? Tem o course. e se você não tomar cuidado, se você falar horses, dá a impressão que você falou horses, que é cavalos, né? Então, na, na pronúncia que eu tinha falado, deu a impressão que eu falei de cavalos ali. Aí na... eu falei: Eita, né, deixa eu voltar para o português mesmo. Né? Porque às vezes uma palavra tem, né? O som pode parecer com outra, né? Mudar o sentido. Vamos lá, então. Pode ir, DJ? Olá, pessoal. Eu sou o Glaucio Daniel e nesse vídeo você vai ver sobre mais uma dica da série Como Construir um Currículo Moderno e Profissional, Carreiras e também Entrevista. E esse vídeo é sobre entrevista de emprego. Depois da vinheta, vamos lá! Você montou o seu currículo, já deixou o like nesse vídeo, já se inscreveu aqui no canal da H Code, que tem uma série de vídeos interessantes, assim como esse, e agora você foi chamado para uma entrevista. E aí, o que fazer? O que não fazer? Como se portar na entrevista? É, normalmente, quando você está procurando um emprego e você é chamado para uma entrevista, naturalmente isso vai desenvolver em você uma ansiedade. É, essa ansiedade de talvez causar uma, uma boa impressão, é, uma ansiedade de saber que está sendo avaliado, uma, um receio talvez do que dizer, do que não dizer, até onde ir. E aqui, quando nós estávamos preparando essa série de vídeos, nós fizemos uma pesquisa nas redes sociais da h e uma das mensagens que, que nos enviaram sobre isso falou exatamente sobre a parte da entrevista. E a pergunta foi muito interessante. É, foi até do Anderson, Anderson Souza, que é um, um amigo nosso, inclusive. Ele disse o seguinte, assim, ele falou o seguinte: quando as pessoas falam sobre fale um defeito seu, é sério mesmo? É para você falar um defeito ou não? Você finge que está tudo bem e só comenta. Então, olha só que pergunta interessante, né? Se você foi chamado por uma empresa, para uma empresa para fazer uma entrevista, esse vídeo vai dar algumas dicas importantes sobre o que você pode dizer, o que você pode não dizer é, nessa entrevista de emprego. A primeira dica e é um vídeo bem prático também, tá? A primeira dica é estude sobre a empresa que você vai visitar. Mas esse estudar, pessoal. Pessoal de RH já está cansado de imaginar que você vai contar alguma coisa que você viu no site dessa empresa. Então eu vou dar uma dica para você. Você vai no Google, você vai digitar o nome da empresa e você vai clicar em notícias. Então pega as notícias mais recentes que tem a ver com essa empresa que, que ele chamou. Tente entender aonde ela está situada, o que ela faz, qual é o principal produto dela. Ela vai lançar alguma coisa nesse ano? É, ela participa de alguma feira de exposição, de nicho de mercado? O que, que ela apresentou na feira? O que, que é a tendência? Então, quando você conhece a história da empresa, aonde ela está posicionada, o que, que ela está querendo mostrar para o mercado, você começa a entender a, aonde você está indo. E aí eu vou fazer uma referência ao livro Arte da Guerra: né? Conheça o seu inimigo para que você possa saber como se portar diante dele. Nesse caso, não é um inimigo, mas um ambiente que, para você, não está confortável. Você vai ser avaliado. Então, saiba, conheça o terreno antes de você entrar. É, eu vou co compartilhar com vocês uma experiência que aconteceu comigo. Assim que eu terminei de fazer o curso de programação, ninguém termina um curso de programação e já sai um programador formado. Na verdade, a programação, ela, ela acontece mediante a tua experiência de tentativa e erro. E, e a experiência que você vai ter na medida que você está aprendendo. E aí você aprende a programar. É, eu tinha acabado de fazer os cursos e estava na praia. Era garota ainda, estava na praia e fui chamado para uma entrevista de emprego. Lembro até hoje. Peguei o um ônibus, subi a serra, a família toda ficou na praia. Fui lá fazer uma, a entrevista de emprego. Quando eu chego na. na era uma entrevista para programador ASP. Quando eu chego ali na, na sala lá, fiz a entrevista com. O profissional falou: Agora você vai fazer um teste técnico. E aí um programador me chamou assim, falou: Klaus, olha, é, cria um CRUD para mim em cima dessa tabela usando o Dreamweaver. E aí eu fiquei pensando assim: tá, o CRUD, insert, update, delete, select, tá bom, vou, vou tentar fazer. Só que eu nunca tinha usado o Dreamweaver. Não, conhecia ele, mas nunca usava assim o Dreamweaver para fazer conexão com banco de dados e tudo. Até porque era horrível, mas enfim. É assunto para um outro vídeo. E aí eu lembro que eu fiquei muito nervoso. Eu suava frio, porque eu não sabia por onde começar. Falei, ah, vou fazer o um formulário HTML. Aí fiz o um formulário HTML, mas não sabia criar strings de conexão pelo Dreamweaver, não tinha aprendido dessa forma. O que faltou para mim naquele dia que eu lembro até hoje? Faltou para mim falar a verdade, falar assim: olha, com o Dreamweaver eu não me sinto confortável. Eu posso fazer no bloco de notas? Porque eu treinei no bloco de notas, então é, hoje eu percebo que teria sido bem melhor eu ter falado comunicação e não teria problema nenhum, mas eu travei, não consegui fazer entrevista, não consegui fazer o teste técnico. Aí o rapaz falou assim, não, tudo bem, você pode deixar aí, aí depois a gente te liga e tal, e não me ligaram até hoje. Qual foi a maior coincidência que aconteceu? Esse, esse foi a minha primeira experiência depois que eu fiz um curso. Eu não tinha nem terminado os meus cursos ainda. O que aconteceu foi que um ano depois, aí eu me dediquei muito para aprender programação e tudo, construí o site da Rua Marechal Deodoro, que me ensinou a programar, um guia comercial. Um ano depois, eu tava dando aula de programação ASP. Estava dando aula, por incrível que pareça. E o que aconteceu, dois anos e meio depois, aquele rapaz, não que me entrevistou, mas um colega dele, que estava no mesmo ambiente, foi ser meu aluno. Num curso onde eu trabalhava. Só que ele olhava para mim assim e falava assim, mano, eu poderia jurar que o um cara igualzinho você foi fazer um teste um tempo atrás com a gente lá, mas não conseguiu fazer, tava nervoso. Eu falei, sério? Meu, mas ele parecia muito com você, velho. Eu falei, sério mesmo? Que legal, mas, poxa, tomara que ele né, consiga, né? Alguma coisa. E por dentro eu falei assim, caramba, ele me reconheceu. <laughs> Só que aí eu já, já consegui ensinar você muito deixou, bem. Você deixou ele instalar o Dreamweaver na aula? Ou não? não, não deixei. <laughs> o João, João perguntando se eu deixei ele instalar o Dreamweaver. Não deixei ele instalar o Dreamweaver. Não foi o que o estava que me avaliando, mas foi o colega dele. Eu lembro porque o trauma foi tão grande que eu não queria ver eles nunca mais. Né? Mas o mais engraçado foi isso que... É, às vezes você vai para uma entrevista e você fica tão nervoso que você não consegue pensar. Então, assim, não se preocupe tanto em conhecer tudo sobre a empresa. Muita gente faz isso, mas faz de forma superficial. Tenta pegar a essência da empresa. O que, que eles tentam fazer de bom? Também seja observador. Sabe quem são os funcionários mais importantes da empresa? Eu vou explicar são aqueles que atendem as pessoas. Os mais importantes são aqueles que lidam com as pessoas. Todos são iguais, lógico, mas o porteiro, a recepcionista... Não tente achar, por exemplo, ah, eu vou tratar a recepcionista normal, mas quando chegar a avaliadora do RH, aí eu vou tratá-la super bem. Não, trata todo mundo muito bem. O porteiro... É, é, eu, eu, eu tenho um cliente que, quando ele vai fazer a avaliação dos funcionários... Ele, ele chama o porteiro para saber. Sabia disso? Olha que top. Ele pergunta: como é que fulano te trata? Eu falei assim: ah, ele é fantástico. Sabe o que, que ele fez outro dia? Eu falei, o quê? É, tava um frio danado, ele foi lá e comprou um chocolate quente e trouxe para mim. Ele falou, Fulano, isso aqui é um chocolate quente para você, que aí fora tá muito frio. Ah, ele fez isso? Ele fez. Aí o dono deu uma gratificação para o funcionário porque ele tratou o porteiro daquela forma entendeu então assim e não, e não faça isso assim só porque é o correto também faça isso naturalmente né com todo mundo então primeiro não fica extremamente nervoso como eu fiquei na minha primeira entrevista segundo conheça a empresa mas não, não fica habitolado nisso não tá tente entender aonde que você tá pisando segundo na hora que você chegar para a entrevista olha a pessoa nos olhos mas não de forma intimidatória e nem com medo Passe segurança, mas esteja seguro. No sentido assim, eu preciso desse emprego, ele é importante para mim, mas eu não estou desesperado e essa não é a única empresa que existe. Não abra mão dos seus princípios e se você não concorda com alguma coisa que a empresa está fazendo ou daquela vaga está me tá impondo, explique respeitosamente que você não não concorda. Olha, esse horário aqui para mim não dá, esse horário para mim não funciona. Não tenha medo. Eu trabalhei numa empresa uma época. Que tudo que me pediam eu fazia, numa consultoria. E numa das reuniões, é, a frase foi assim: ó, amanhã a gente precisa começar às seis horas. Eu falei: por que seis horas? Ah, porque é o dia de seis horas temos que estar aqui. O meu horário era às nove. Eu moro em São Bernardo, era, era em São Paulo. E aí eu falei assim: poxa, mas seis horas? Eu falei: é, o metrô abre cinco e pouco. Aí eu falei, puxa vida. E era o um tipo da coisa que, para mim, não fazia sentido. N não, nenhum, nem um pouco. Então, se você está percebendo que alguma coisa ali na entrevista é, não está legal para o que você a, acredita, respeitosamente fale, entendeu? É melhor você falar isso do que você simplesmente aceitar e depois ficar reclamando na empresa, entendeu? É melhor você... O famoso combinado não sai caro. Isso é muito importante. Na hora de você falar com o entrevistador, respire profundamente, mas não fique completamente ansioso. Se você quiser, se você ficar muito ansioso, respira três vezes antes de começar, né? Antes de entrar. E tenha sempre um sorriso no rosto. O sorriso no rosto, ele resolve muitos problemas, tá? Se te perguntarem alguma coisa que você não saiba, fala que não sabe. Olha, eu não sei isso daí que você me disse, mas eu já ouvi falar e eu gostaria de aprender. E se por um acaso você não passar na entrevista, você tem o direito de perguntar para a pessoa por que, que você não passou? Você gostaria de saber. Né? Ela fala: Poxa, eu queria, eu queria te chamar de colega, mas se não foi dessa vez, você poderia me, me dar uma ajuda? Eu gostaria de saber é, o que foi que. Onde foi que eu falei? O que que ainda não estava pronto nessa entrevista? Né? Essa é uma, uma questão importante. Escute bem a pessoa que está te entrevistando escute não é a seguinte não é só a questão de ouvir né mas preste atenção no que ela está dizendo né? e quando você for responder quando for a sua hora de falar né aí você responde objetivamente não dá volta em cima do assunto não se talvez você não sabe o que ela está falando aí você começa a enrolar não se não sabe não sabe se você sabe diz que sabe né se sei digo que sei se não sei digo que não sei e ponto tá é, uma outra questão importante: se a vaga era para um determinado assunto que você está procurando, mas chegou ali na hora você percebeu que no dia a dia você vai fazer uma coisa totalmente diferente, você pode respeitosamente falar: Eu entendi que a vaga era para fazer isso, isso, isso e isso. Isso vai mostrar que, além de ser importante para você, a pessoa está perce percebendo que você está prestando atenção em tudo. Não concorde com tudo e não dê risada em tudo. É um momento sério mas também não é um momento tenso, tá? É, Lembre-se da postura, isso é muito importante, a sua postura. Então existem momentos que você pode brincar e existem momentos que você tem que falar sério. Se a pessoa fizer alguma brincadeira, alguma piada, você pode entrar na onda, mas às vezes ela está te testando para saber se você daquela piada você vai desequilibrar de vez ou se você consegue como um tempero, né? Sal mais salga é a comida. Sem sal, ninguém come. Então, na medida certa, tá? Tome cuidado com essa questão de humor. Humor tem o, o lugar e tem o momento. Tem o grau e, e tem também é, o tipo, né? Você precisa tomar muito cuidado, é um, é um tema muito sensível. É, os seus valores, você tem que deixar claro se você acredita, né? O, o ponto que você, se for perguntado sobre isso. E a famosa pergunta, qual o seu maior defeito? É, o que você responderia? Coloca aqui nos comentários desse vídeo, o que você responderia se perguntarem assim, qual é o seu maior defeito e a sua maior qualidade, né? Você pode, é, eu vou dar uma dica aqui, não é verdade absoluta, tá bom? Você pode até discordar de mim, eu, eu respeito profundamente. É, você pode dizer simplesmente para a pessoa que quando você pensa, olhando de fora, para a sua pessoa... Um ponto que você gosta de ver é o seu carisma, a, sua, a, a relação que você tem com seus colegas. E um ponto que você talvez não gosta, aí você menciona o que você não gosta. Ah, eu falo demais. Por exemplo, algo que eu não gosto em mim é que eu falo muito. João, você já reparou isso? Não. Mas eu, eu nunca tinha reparado isso, acredita? É. <laughs> É, eu falo muito, mas isso é algo que vem de infância. Não Você é. Pode falar algo... que... Você pode falar assim: ó, que um, um defeito né, que eu tenho é justamente não encontrar os defeitos, né? <laughs> é muita dificuldade para encontrar um defeito. É, é esse é um defeito. É, o falso moralismo e a falta de modéstia, pessoal, ela vai ser revelada. Então, seja sincero, por exemplo,. Glaucio, um defeito que você tem ansiedade ou falo demais. É, esse é um defeito. Você fala demais? Falo, mas eu sei também, eu tenho bom senso, né? Não sou uma pessoa desagradável, mas às vezes você vai fazer uma pergunta como essa e eu estou falando, falando, falando. Então é algo que para mim me incomoda. Aos outros, nem tanto, mas a mim me incomoda. Entendeu? Seja sincero, ah, ah sou perfeccionista. Era isso que eu acho que o Anderson tinha falado. Você falar que é perfeccionista, né, é, é, um, é um defeito, né? Não, é um então default, vamos... na verdade. <laughs> é, então, é, parece que a resposta é padrão, cara. Parece é, se padrão. você passar nulo, em é. série perfeccionista. <laughs> perfeccionismo. Primeiro que, assim, ninguém é tão perfeccionista quanto a maioria das pessoas que respondem essa, essa pergunta dessa forma, né? A, a questão é que é, perfeccionismo muitas vezes não é um defeito. Exagero é, né? Exagero é falta de bom senso, na verdade. Eu, eu acho que você pode ser sincero, mas não seja clichê. Clichê é, é, é terrível, né? É, sabe o que, que eu responderia? Eu sei que eu não deveria falar isso, mas sabe o que, que eu responderia? Eu, vou, eu falaria o seguinte, se a pessoa perguntasse para mim, não vou falar é isso, melhor, né? Pessoal? É melhor você Porque... é é não falar, então, se você não deveria falar, é melhor <laughs> não falar, deixa o pessoal na curiosidade, vamos pro próximo não, assunto. sabe por quê? Porque assim, depois, de repente todo mundo começa a usar essa, da... não todo mundo, mas quem tá assistindo a live começa a usar essa resposta, o é, pessoal de RH vai, no, no... Vai, abrir... vai falar <laughs> que aprendeu no, no H-Code Exatamente, eu tenho muitos é. amigos de RH, na verdade eu arrisco dizer que uns 20 a 30% das minhas conexões no LinkedIn é gestor de RH. Então, assim, inclusive hoje eu postei no LinkedIn que ia falar sobre esse tema, né? Então deve, o pessoal é, deve estar assistindo. Mas olha só, uma coisa que eu responderia se alguém perguntasse assim para mim: qual que é o seu maior defeito, a sua melhor qualidade ou a sua de, qualidade? Deixa o gloss sozinho na tela aí de já, não quero estar participando <laughs> disso aqui, não. <laughs> tira nós, Jama, tira nós daí. Obrigado. Eu, eu, eu responderia o seguinte: eu falaria assim, eu posso te fazer uma pergunta antes de responder essa pergunta? Ela pode? É, você realmente acredita na resposta que as pessoas dão a essa pergunta? Eu responderia isso. Eita, rapaz! Ah, vai, vai virar tendência, vai virar vai. tendência isso aí agora. Você tá realmente boa, acredita? Você realmente acredita no que as pessoas respondem a essa pergunta? Ou você faz essa pergunta só para saber como que a pessoa se porta na resposta? Eu, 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 eu tenho algo a dizer. Você sabe que eu já eu, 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 eu fazia as entrevistas lá com, sei, com o Bruno sei, eu, lá, né? Eu você também, entre, eu entrevistava muito o instrutor. Isso está é, ficando interessante, está interessante. Eu entrevistei muita gente já também. <laughs> e, e, aí, e aí, Eu João? tenho algo a dizer sobre isso: que apenas os idiotas respondem uma pergunta com outra pergunta. <laughs> Mas eu, não, eu não respondi uma pergunta, eu simplesmente fiz uma pergunta antes de responder a pergunta. Cara, Entendeu? as referências hoje estão muito boas, cara. Meu Deus do céu, cara. Ai, é, meu Deus. Mas olha, é, mas a ideia seria isso: seria justamente mostrar a diferença. E não simplesmente se assim, perguntar para a pessoa, só para fazer diferente, né? Mas para dizer assim, olha, essa pergunta ela é meio clichê, né? É, essa empresa é clichê também, em outras palavras, é isso que você está perguntando, né? Tipo, vocês são mais do mesmo ou vocês são diferentes? Né? Então é uma questão importante. Eu lembro de um, de um grande amigo é, que é um artista, para mim é um gênio da, da arte, que é o Eduardo Engelman, que ele é mestre em Photoshop e ele é artista plástico mesmo, ele é artista mesmo, pinta, ele desenha muito bem. É, e o Engelman brincava muito assim, eu, eu, ele falou, eu falei assim, o Engelman, como é que você faz entrevista com, com os instrutores? Eu falei, eu chamo o cara para tomar uma cerveja. Eu falei, sério, ele, meu, para saber se o cara manja de Photoshop, eu começo, eu falo, vamos tomar uma cerveja? Vamos, vamos, conversar. E aí eu falei, eu falei assim, bom, eu tomo só vinho, Engelman, eu falei, pode ser, tem álcool? Eu falei, é sim, Engelman, figurado. Aí ele falou assim, gente, cinco minutos, você conversa com a pessoa, você sabe se ela conhece ou não. Porque a gente fazia a parte técnica da entrevista, né? Ó oh, o Kelly aí. Ê, MySQL! É, apareceu. apareceu. Meia-noite, gente, desculpa apareceu, aí. Apareceu, apareceu. Tem mais de 40 pessoas assistindo a gente aqui, desculpa aí. Mas continuando aqui, ó, finalizando o assunto entrevista, né? Eu achei que eu tinha finalizado o vídeo já. Então, uma outra dica importante com relação à entrevista, pessoal, é pontualidade. Então, algumas dicas importantes. Mantenha a pontualidade, chegue 10 minutos não antes da entrevista. Se você chegar muito cedo, é ansiedade. Se você chegar atrasado, é péssimo. Se vai se atrasar, avisa com 15 minutos antes que você irá se atrasar e o tempo estimado. Se o seu atraso for superior a 15 minutos, sugira mudar a data da entrevista para outro dia devido ao imprevisto e mencione qual é. Que esse imprevisto não seja o despertador. Então, no dia da entrevista, acorde mais cedo, tá? Outra coisa importante: é, assista alguns vídeos que te ajudam, é, justamente a você entender é, o que é importante no emprego, mas não ficar ansioso demais, porque a ansiedade ela muitas vezes ela atrapalha, ela, ela te prejudica. Então aquele filme A Procura da Felicidade do Will Smith é, é fantástico. Ele mostra o processo seletivo para ser um, um, um assessor de investimento, né? E, e mostra ele na entrevista de emprego, dando tudo errado, né? Existe um negócio chamado semiótica que eu gosto muito, que é você olhar para um, um filme, para alguma coisa e tentar ver lições de, de aplicabilidade disso em outros lugares. Exemplo de semiótica é você assistir o Rei Leão e aplicar, por exemplo, para. Empresas familiares, né? O, o pai deixou para o filho, o filho largou tudo, a empresa quase quebra, o filho aprende a lição, volta, re, reconstrói a empresa. Isso é semiótica. Então, ao, tenta assistir a Procura da Felicidade com o Will Smith e olha a semiótica desse filme. Quando dá tudo errado para ele fazer entrevistas de emprego, não necessariamente aconteceu exatamente aquilo, pode até ter acontecido. É exatamente tudo aquilo, né? De, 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 a manchou a camisa de tinta foi preso por não pagar o estacionamento é, tudo no mesmo dia né mas qual que é a questão? É, ele foi firme, ele deu o seu melhor né então se você transmitir para quem está te entrevistando que ele pode confiar em você porque a entrevista nada mais é do que isso Eu posso confiar em você para tra trazer você para fazer parte da nossa empresa algumas empresas você passa mais tempo na empresa do que com a própria família oito horas por dia então você vai ter uma convivência com pessoas e a empresa é feita de pessoas é, que basicamente vai trazer o que você tem de melhor para fora e nos piores momentos o que você tem de pior também então se alguém gritar com você, o que você vai fazer? ah, mas isso é assédio moral é, é verdade, mas o que significa que ninguém vai gritar, um cliente Curioso, não vai gritar com você. Como que você vai controlar a sua emoção? Como é que você vai, naquele momento, resolver o problema? Entendeu? Então, assim, na entrevista, o entrevistador ele só quer ter certeza de que, ok, no seu currículo eu entendi a sua vida, mas agora, frente a frente, é, você é a pessoa adequada e é a empresa é a empresa adequada para você também. É uma, uma, uma via de mão dupla, né? E na época que a gente está vivendo, nos dias de pandemia, a maioria das entrevistas, elas estão acontecendo de forma virtual. Então, a última dica que eu daria para você seria, domine as ferramentas de videoconferência. Instala o Zoom, instala o Google Meet, o Google Meet é no browser, né? O Teams da Microsoft. Tenta ver onde é que você compartilha a tela, onde é que você ativa o microfone, onde é que você liga a câmera. Porque se você vai ser entrevistado com uma parte de tecnologia... Se você não souber ligar a sua câmera, ativar o som, ligar o seu vídeo, isso já não vai contar muito ponto para você. Então, tente -se antever as, as perguntas e situações que podem acontecer. Vestimenta muitas vezes, vai ser de acordo com o perfil da empresa. Por exemplo, na Tilibinzo, o Caíto Maia, ele, ele já fala claramente, ele não está nem um pouco preocupado com, com a forma que as pessoas se vestem. A IBM, esse, há uns dois, três anos atrás, passou a adotar o dress code mais flexível. É, a IBM era historicamente conhecida por exigir todo mundo de, de gravata, né, de, de social, e, e ela passou a mudar isso. Então, é interessante você entender isso também. E, e entender se você tem esse perfil, né? Às vezes você gosta de usar social, às vezes você odeia. Pode acontecer. É, a empresa que você vai trabalhar, como é que ela lida com isso? O dress code, né? O, o código de, de investimento da, da empresa. Como que é? Então, procure conhecer essas informações. Seja você mesmo, é, é a dica mais importante. Seja você mesmo. Uma pessoa verdadeira numa entrevista tem muito mais chance do que uma pessoa que está querendo dar as respostas que ele acha que tem que ser as respostas certas. As respostas certas são as verdadeiras. Seja você mesmo. Seja educado sempre, respeitoso sempre, agradeça sempre. Mesmo que não, você não seja contratado, mande um, uma carta, mande um bilhete, mande um e-mail. É, agradecendo a oportunidade. Eu lembro que uma vez nós estávamos no processo de contratar instrutores e o instrutor ele mandou depois uma carta agradecendo ter participado do processo. Né? Não preciso nem dizer que na próxima vez que a gente precisou de instrutor, ele foi o primeiro a ser chamado foi contratado depois. Né? Então isso faz toda a diferença. Né? A educação e um sorriso abrem muitas portas. A gente se vê no último vídeo dessa série. O último vídeo vai falar. Fui contratado. E agora? Não deixe de assinar o canal e curtir esse vídeo se você gostou. E para quem é desenvolvedor, eu falei que era a última dica, mas vou deixar aqui que eu acabei esquecendo. Tenha um bom portfólio. O meu amigo Bruno Bov da Festers, que é um parceiro nosso, ele tem lá dezenas de desenvolvedores que trabalham com ele. Eu acho que quase 100. Se não tiver 100, ele disse uma coisa interessante: Glaucio, a gente olha o GitHub. Então, para você que é da área de tecnologia, que está assistindo esse vídeo. Crie um perfil no GitHub e procura também no GitHub, procura lá o GitHub da Hcode, que a gente vai colocar algumas dicas lá. Procura duas dicas interessantes no GitHub. Interview, interview, entrevista em inglês. É, technical interview, JS, Technical Interview PHP, que são questões técnicas, perguntas técnicas que são feitas nas entrevistas de grandes empresas. Além disso, você pode também deixar o seu perfil no GitHub bem organizado. Tá? Tem dicas legais. No GitHub para você organizar o seu perfil. Procura por profile é, design GitHub, você vai achar várias dicas legais para deixar o seu perfil no GitHub top demais, tá bom? Deixa o like no vídeo, coloca no comentário alguma dica para entrevista que você também faz que acha legal, compartilha esse vídeo. A gente se vê no último vídeo dessa série. Fui contratado e agora. Até lá. É isso aí e agora, é, é isso aí. Fala, falando de GitHub, aproveitando aí o, o assunto, se aproveitar para compartilhar aqui, ó, o, o Guilherme da H Code está ajudando a gente a organizar aí, né? O, Novo o, projeto, Legal. o H Code Café. É isso então, aí. se você acessar esse GitHub aí, ó, githubcom Café, ele está organizando todos os índices dos H -Codes Cafés e lá você consegue navegar e encontrar mais fácil. Tá, tá bom? Algum assunto que a gente já tenha comentado, falado em algum HQ de Café, você pode achar por lá também. Se quiser entrar lá e, e clicar na estrela lá, dar um watch, e você vai acompanhando. Ou quiser colaborar também, adicionar alguma parte que você achou interessante aí, do, de algum HCO de Café que te ajudou, você pode fazer lá um pull request também para adicionar, tá bom? Eu queria agradecer o Guilherme aí por esse trabalho sensacional. A gente está acompanhando aqui. Ele já deve ter ido dormir. Já, com certeza. Ele Valeu, vai, Guilherme. mais ele é. <laughs> Prometo que inclusive esse vídeo agora. Inclusive, é curto, se, tá? vocês entra... é, se vocês entrarem, se vocês entrarem nesse perfil do H de Café, lá nos membros, você vai ver o Guilherme. Se você clicar é. no perfil do Guilherme, o... o profile dele do GitHub é sensacional. É, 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 é. é muito bom mesmo. Cri... Ô, João, eu você acredita criativo. que eu só não falei porque eu não lembrava, mano? É, eu, eu, eu lembro que a gente conversou sobre isso numa reunião. E aí você falou, você falou isso para nós. Você, falou, você, deu, você viu como ele organizou o perfil, o perfil dele, né? E eu entrei lá para ver e achei sensacional, né? E eu lembrei, quando eu dei essa dica do GitHub, eu ia mencionar o perfil dele. Acho que eu a gente só... acabou de descobrir que o Guilherme é o Elon Musk, viu? Ele esqueceu de mudar o, a conta. Não adianta apagar a mensagem, não, que agora eu já vi. <risos> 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 Elon, Elon Musk acabou de escrever em português. <laughs> Pois é, o Elon Musk. Então, assim, eu, eu, ia, eu ia citar no vídeo, já vamos quiser colocar depois na edição. É, inclusive, veja o, o perfil do Guilherme Ribeiro aqui, que ele organizou, ficou bem legal, é top demais. É, é, isso daí é extremamente valioso, tá? Principalmente aquela parte do, do, do o mosaico verdinho lá de contribuições. É, é legal. Faz, faz é legal. toda a diferença. Vamos para o último vídeo, então, para a gente fazer a saideira? Bastante gente online, obrigado, hein, gente? Deixa o like aí que ajuda bastante a gente. Mais de 40 pessoas assistindo aí simultâneo. Bastante gente conosco hoje aí. Valeu, obrigado pela presença, hein? Vamos lá para o próximo e último vídeo. Fui contratado e agora? Vamos lá. Seja uma quando puder. Olá pessoal, sou o Glaucio Daniel e esse é o último vídeo da série: Como você pode montar o seu currículo também, se portar numa entrevista, algumas coisas que você tem que pensar antes de fazer o currículo, como é que você pode é, conquistar aí é, uma vaga no mercado de trabalho. E esse vídeo é Fui Contratado e Agora? O que é que eu faço? Vamos ver depois da vinheta. Você recebeu o tão esperado telefonema. Olha, parabéns, agora você faz parte da empresa XYZ. Olha, parabéns, agora você é mais um de nós. Recebeu um e-mail. Recebeu o seu kit lá de boas-vindas, né? Às vezes, algumas empresas mandam notebook, mandam uma, uma camiseta, mandam um squeeze, né? E agora você está ansioso, você vai começar o seu primeiro trabalho. Eu lembro quando eu comecei o meu primeiro, o meu primeiro dia de trabalho numa empresa. Eu sempre trabalhei com meus pais, numa contabilidade, de bairro era foi onde eu aprendi muita coisa. Eu devo muita coisa dos meus pais também. E aí, devo vida. a vida, é, as fraldas tem é. Um de... tem, tem coisa, eu tô, tô devendo até hoje, mas enfim, é, eu lembro que quando eu arrumei o meu primeiro emprego, assim é, que, que eu recebia um salário assim é, no, na data certinha, né? Emitia nota fiscal, era prestador de serviço. Você acredita? Eu acho que eu nunca contei isso, que eu nunca trabalhei com carteira registrada. A minha carteira de trabalho é em branco. Você acredita, João? Se quiser, a gente registra, mano. É que depois traz aí, manda para Jesus. Jesus, se estiver assistindo aí, ah. deixa no chat aí que o nosso vai registrar a carteira dele, tá bom? Ah, mas enfim, o que eu quero dizer com isso, assim, a primeira vez, no meu primeiro dia de trabalho, né, como que eu me senti? É, lembro até hoje, eu, eu era solteiro na época ainda, minha mãe acordou cedo, fez lá um café, falou assim, ó oh, filho, hoje é um, um dia importante e você está começando aí uma carreira profissional, dá o seu melhor, seja você mesmo e, e assim, hoje é o primeiro dia, mas pense que cada dia é como se fosse hoje, eu gostei muito dessa dia, eu tentei sempre fazer isso, é, trabalhar cada dia como se fosse o primeiro dia. No primeiro dia você não consegue ver as falhas, às vezes de personalidade dos seus colegas, as suas. você não consegue ver que ah o metrô está muito lotado, Ah mas é muito cedo, Ah é muito trânsito, você não vê nada disso. você quer deixar uma boa primeira impressão. É, meu querido amigo Roberto Rodrigues que faleceu ano passado, eu sempre falo dele aqui, ele, eu, ele sempre usou assim: a primeira impressão é a que fica. Esse é um ditado comum, mas como ele disse isso para nós, foi muito especial. Certa vez, o João era meu aluno na época, eu estava dando aula na Impact, a gente pegou uma consultoria numa empresa gigantesca. Era uma empresa que atendia empresas de telemarketing. É, ela já patrocinou a Copa do Mundo, para você ter ideia. E aí, era um, era um projeto em Java, e eu fui chamado, e o João também. E o João tinha, na época, 15 anos. 15 anos de idade. Ele era meu aluno lá na Impacta. Vamos lá fazer esse projeto. É, só que aí, a gente começou a fazer o projeto, o, o Roberto, era com o Roberto Rodrigues, ele falou assim, Glaucio, olha, nós vamos ter a visita do vice-presidente mundial da companhia. É um americano. Então, como é que tá o inglês? Eu falei assim, ah, meu inglês, eu tô, tô me virando. Aí ele, não, beleza, pode deixar que o inglês eu desenrolo. Mas, ó, eu queria que você trouxesse o João e a gente vai ter uma reunião com ele. Ele vai falar sobre o que eles querem fazer nos próximos seis meses. Beleza. Falei, João, nós vamos de gravata e eu vou levar uma pasta, igual advogado, sabe? Vou, vou levar a minha pasta, vou pôr o notebook lá dentro. Então, se precisar abrir, eu te abro a pasta e puxo o notebook de dentro da pasta. O João falou assim: mas eu vou de terno. Eu falei: não, só gravata. Vai estar tá calor, vamos camiseta e gravata. Eu acho que eu fui de terno. Acho que o João foi só de gravata. Foi isso mesmo. Eu fui de terno e gravata e o João foi só de gravata. E aí, quando nós chegamos, a gente chegou no horário combinado, mas o pessoal tinha chegado mais cedo e aí a reunião já tinha começado. E estava esse vice-presidente, o diretor geral da companhia, o Roberto, mais duas pessoas e nós. Só que eu era o único de terno e gravata e o João era o único de gravata também. Nós dois. Então quando a gente chegou, o, o vice-presidente da companhia ele levantou, aí todo mundo levantou assim, oi, oi, tudo bem, aquela coisa de cumprimentar todo mundo. Ele levantou, ele veio cumprimentar a gente. Ele é um prazer conhecê-lo, tal. Aí ele olhou para o João e falou assim: Quantos anos você tem? Aí o João falou: 15. Aí ele falou assim: Vocês acreditam que eu estou aqui no Brasil? Ontem à noite eu estava no hotel e me ligaram. Eu tenho uma casa em Miami, me ligaram porque o meu filho de 15 anos deu uma festa na minha casa e a polícia foi chamada. Então, o meu filho está dando trabalho lá nos Estados Unidos e você tem 15 anos e está numa reunião de negócios aqui. Aí ele falou assim: É um prazer imenso conhecer você falou pro João, aí o João, é, thank you, thank you, <laughs> João ficou todo cheio na hora e a, e a gente ficou todo orgulhoso, né? Aí beleza, Não tão fiz... cheio como nessa pandemia, né? Mas, é. <laughs> coisa. Aí fizemos a reunião. Quando terminou, o Roberto Rodrigues falou assim para mim: na próxima reunião, vocês podem vir até sem roupa. Eu falei, não, não fala isso não, Roberto. Ele falou assim, não, porque a primeira impressão é a que fica. Grava isso, a primeira impressão é a que fica. E vocês causaram uma excelente primeira impressão. Agora, você não, nos colocou numa situação difícil, porque eu odeio gravata e não estava usando gravata, e você veio de terno e gravata, meu, você é o que, advogado? Aí ele falou, parabéns, vocês estão corretos e nós estamos errados. Porque uma reunião com o vice-presidente dessa companhia, a gente tinha que mostrar o devido respeito. Foi isso que ele, ele disse com o olhar dele. Ele disse assim: ó, Eu aprovo a forma como eles vieram. Foi isso que ele disse. Nas entrelinhas, né? Então, você foi contratado e agora? Cause uma primeira boa impressão. Como? Seja sempre gentil, seja humilde. Mesmo que você seja contratado como alguém que vai resolver muitos problemas. Seja humilde. Eu já enfrentei isso em algumas situações, e é muito chato, é muito chato mesmo. Eu fui trabalhar uma vez numa consultoria em que a sua, as suas habilidades e a tua experiência precedem a tua presença, então ela chega primeiro. E aí, é, eu, um rapaz estava me explicando como funcionava o sistema, e alguém ligou para ele no Viva Voz. Aí ele falou assim, e aí, Fulano, tudo bem? Ele falou, tudo bem. Ô, oh, você vai almoçar a que hora? Vamos almoçar a tal hora. Ah, tá. E aí, você tá com o cara que manja tudo aí, com você? E tava no Viva Voz, né? Aí ele desligou o Viva voz e falou assim: depois eu falo contigo. Falou, meu, desculpa aí, falei, não, relaxa, meu, relaxa. Você leva na boa, assim, entendeu? Você nem finge. Não tô dizendo que eu não esqueci. <laughs> Estou brincando, mas assim, é, só compartilhando esse ensinamento, mas você deixa quieto, deixa passar, né? É, uma vez, agora essa eu vou contar essa experiência, faz muito tempo mesmo, essa faz, 2006 eu acho, faz tempo. É, eu fui resolver um problema, uma consultoria também, e aí nessa consultoria, um... Foi, era um aluno meu, isso acontecia muito. Às vezes um aluno perguntava, professor, você faz consultoria eu também? Faço. Então, lá na empresa, a gente está precisando de uma ajuda. Tem como lá resolver? Tem, vamos lá. Aí eu fui fazer uma consultoria e eu precisei é, fazer o ASP, o Active Server Page, né? o, ASP, o ASP da Microsoft, conversar com um The Base, Eu acho que era The Base na época, era, eu não lembro exatamente, faz muitos anos e na época eu lembro que eu tinha lido que tinha um driver que, que fazia você conectar tinha até um site na época que você achava todos os drivers para ASP você lembra João que tinha um, um site que tinha todos os drivers para ASP com qualquer fonte de dados é, não só muito... lembro do arquivo dele só não faz muito tempo aí eu lembro que eu vi para Base e tal eu falei bom The Base con conversa com o ASP então tranquilo aí Fui lá, resolvi o problema, era, foi até, foi, era envolvendo futebol até, foi na Federação Paulista de Futebol. Isso eu posso falar porque foi a parte boa. Então lá eu aprendi que eles dava para você... estavam querendo inserir um Mundial do Palmeiras, não estavam conseguindo, né? <laughs> não, era, era, era assim, era um sistema muito antigo que eles tinham, que precisava importar o, o sistema novo. Feliz, ó, o Rafa ficou feliz, o Rafa ficou feliz aí embaixo, aí ó. 404, é, not found. É, e, aí, e aí, assim, era para importar um, um DBase para o ASP. Então, eu usei o ASP e consegui fazer ele conversar com o DBase. E aí, tinha algumas rotinas, porque, assim, você tinha que conversar com um arquivo de banco, só que você não sabia como esse arquivo era feito. Então, eu não sabia o nome das colunas, o nome, é, os tipos de dados. Então, como você não sabe o nome das colunas, como é que você vai extrair o dado? Então, dentro do ASP, no... no no ADODB, se eu não me engano, agora eu não vou lembrar exatamente os nomes dos comandos. Mas existe um o record set, que você conseguia mandar um comando e falar assim: me diz aí o nome das colunas. E eu consegui fazer isso, eu consegui jogar um comando dentro do arquivo de dados para ele trazer os metadados. Então, me, me fala quais são os nomes das colunas que tem aí. Aí, ele retornava lá o nome da coluna, nome, idade e tal. E com isso, você conseguia montar uma consulta no banco. Beleza, passou. Fui fazer uma consultoria anos depois numa outra empresa. Gigantesca essa outra empresa. E aí era a Asp também, mas era para conversar com a ABAP lá, com a SAP, o R3. Aí eu lembro que eles falaram assim: bom, a gente vai ter que fazer um processamento em lote para trazer do DBase, porque o Asp não conversa com o DBase. Aí me deu esse estalo. Eu falei: não, eu já fiz isso, cara. Eu já fiz o Asp conversar com o DBase. Aí fiquei quieto, né? Ah, como o Asp não conversa com o The Base, eu acho que não dá para fazer, a gente vai ter que rodar uma rotina de batch input direto no R3. Aí, meu, era meu primeiro dia, lembro até hoje. Aí eu falei assim: é, eu posso fazer um comentário? É, claro, eu era consultor na época, e quando você é consultor, você chega com a moral lá em cima, né? mas tem que sustentar isso. Eu falei: eu acho que o Asp conversa com o The Base. Aí, três deram risada. Falaram assim: ah, então você manja mais que os caras da Microsoft que falaram para nós que o Asp não conversa com Dbase. Aí eu falei: não, eu não estou dizendo isso. Estou dizendo que eu já fiz o Asp conversar com Dbase. Ah, então você é o cara, porque é impossível. E eu lembro que o Roberto usava essa expressão: no mundo da programação, tudo é possível, né? E aí eu falei assim, bom, se vocês quiserem que eu tente, tudo bem. Se não, se quiserem ter, fazer com R3, para mim, não vejo problema algum. Flexibilidade. Não insista no seu ponto de vista. Aí o gerente falou assim, não, Glaucio, você já fez, vamos, podemos, você acha que dá para fazer em quanto tempo? Eu falei, ah, acho que dois dias eu consigo. Não, beleza, vamos tentar. Qualquer coisa a gente perdeu dois dias. Falei, não, beleza, vamos lá. Aí, meu, eu lembrava onde eu tinha guardado o código, velho. Aí o que eu fiz? Na época a gente usava pendrive. Os mais novos não vão saber o que é isso. É um negocinho que você pluga no USB. Aí, <laughs> João. Eu, eu não sei o que é isso. Tá, ah, é, a gente guardava. Eu andava com o meu pendrive com os meus códigos, né? Mais poringa. E eu achei o código que fazia a leitura do DBase. Então foi muito mais rápido do que eu imaginava. Eu simplesmente criei um, um arquivo no bloco de notas, agora eu vou usar o Notepad também, só de raiva. Eu usava muito o Edit Plus. Aí eu abri o Notepad, criei toda a string de conexão e na hora de colocar lá para conversar lá com o DB, eu peguei dessa, dessa desse arquivo que eu tinha feito. Meu, foi de primeira, mas foi de primeira, nem deu erro. Aí Peguei o nome das colunas lá, tudo, mesmo, mesma estratégia. Joguei o comando, ele devolveu o nome das colunas, montei a query, executei. Deu certo. Aí vem a outra dica, né? Eu falei, seja humilde. O que, que eu fiz? Eu simplesmente fingi que não tinha dado certo. Eu não saí e falei, aí gente, ó, consegui, hein? Primeiro dia, hein, galera. Vai vendo, hein? Primeiro dia. Não, simplesmente falei, bom, deu certo. Então, agora o que, que eu vou fazer? Eu pedi dois dias de prazo. Eu resolvi na metade do primeiro dia. Então, eu vou continuar fazendo outras coisas aqui, adiantando meu trabalho. Amanhã, no final do prazo, eu vou falar que deu certo. Falei, olha, eu consegui. Sério mesmo? Aí é, foi o que eu fiz. Segurei até estourar o prazo. Nesse caso, por causa disso, para não parecer é, que você estava disputando ou arrogância. Entendeu? Eu fui para resolver um problema, resolvi. Mas eu também não preciso ficar mostrando o que eu sabia fazer. Então, eu esperei o prazo, aí o gerente falou: E aí, Glaucio, aquele negócio lá do base deu certo? Eu falei: Deu certo. Sério mesmo? Funciona? Então, funcionamento? foi Funciona, tá aqui os dados. Ó. Puxa, é que você não falou nada. Eu falei assim: Não, eu, eu eu tô chegando agora também, né? Ele, ah, tá certo. Você tá chegando agora, é melhor manter as, as asas fechadas, né? Eu falei: é, é melhor conhecer primeiro o ambiente, né? É. Você fez muito bem. É. Parabéns, viu? Parabéns. Eu não vou nem comentar, deixar o pessoal perguntar. Falei, beleza. Aí o camarada lá falou, né? E aí, funcionou lá o The Base? Aí o gestor que me contratou, que já sabia que tinha funcionado, falou: não funcionou, os dados já estão aqui, inclusive. Valeu, hein, Glaucio? Falei, valeu. Aí continuei focado no que eu estava fazendo. Deixe que outros falem de você, não fale de você mesmo. Segunda dica: fui contratado e agora faça networking. Deixe os outros falarem deles, não fale de você. Conheça os outros, deixa que o tempo vai fazer os outros conhecerem você. Se, guarde essa frase, que é uma frase que eu gosto muito. Seja o melhor colega que você gostaria de ter. Seja observador, grave o nome dos seus colegas, res, anote se for preciso. Né? E à medida que você vai conhecendo os seus colegas de trabalho, tente ler os perfil, o perfil dele, né? Mas, ao mesmo tempo, é, não, não faça disso uma, uma coisa como se você tivesse focado nisso, né? Vai ser natural. Tente conhecer... Ler o perfil quer dizer assim, quem é o mais extrovertido, quem é o mais introvertido, com quem que você pode brincar, com quem que você não pode. Então, tente fazer essa leitura do ambiente. Isso vai ajudar. Deixe que o seu trabalho fale por você. Seja uma pessoa dedicada... E seja uma pessoa que todo mundo gosta de ter por perto, mas ao mesmo tempo tome cuidado com as más companhias. Isso é muito importante. Uma outra dica importante é: é à medida que o tempo passe e você se torna conhecido e adquire respeito na empresa que você está trabalhando, seja aquele colega que você gostaria de ter tido no primeiro dia para os que estão chegando. Então, faça com que a adaptação de todo mundo que está chegando seja suave deixa a pessoa à vontade, deixa ela se sentir bem, deixa ela se sentir em casa, né? Esteja ali à disposição para ajudar aqueles que precisam sempre. Ah, você sempre vai se deparar com algum colega que é o famoso estrela, né? Que tipo ele manja tudo, ele sabe de tudo e deixa ele, ele já tem o espaço dele. Mas procure é, dar atenção e principalmente ajudar aqueles que têm vergonha de pedir ajuda, mas que não têm vergonha de aprender. Isso é muito importante. Mais importante de tudo, lembre que talvez aquela empresa que você está trabalhando, talvez você não vai ficar ali para sempre. Então, o tempo que você estiver ali, dê o seu melhor, dê o seu melhor, para que anos depois, quando você encontrar os seus colegas de trabalho, eles sejam seus amigos e eles falem assim: "Puxa, como você faz falta". Essa, esse é o melhor presente que você pode ter numa carreira profissional. Esse vídeo deu a dica, fui contratado e agora ele fecha a série. Como é que você pode montar um bom currículo, como suportar uma entrevista de emprego. Esperamos que você tenha gostado dessa série. Se você gostou, coloca aqui nos comentários o que achou. Esse vídeo foi gravado na live do H-Code Café, que é toda segunda-feira, às 9 horas da noite. E esse último vídeo específico, ele foi gravado depois da meia-noite. Então nós gostaríamos de deixar registrado aqui o nosso agradecimento aos nossos mais de 30, 40 alunos. E ficaram conosco assistindo a gravação dessa série ao vivo até meia-noite e meia, que é a hora que a gente está terminando esse vídeo. Muito obrigado por estarem conosco também nessa gravação. A gente se vê no próximo vídeo, talvez até no HCO de Café, toda segunda, às nove horas da noite. Um abraço e até a próxima. Não esquece de deixar o like e de assinar o canal. Até lá. Muito, muito, muito bom. Isso aí. aí, o de já dormiu, inclusive. Não sei se você já percebeu, mas. Gente, desculpa Vocês aí, passamos não da meia-noite, gente. Passamos é, da meia-noite. O ele abriu, abriu bonito, viu? Ah, pai. já Abri de novo, já. É, rapaz, <laughs> mas excelentes dicas, Glaucio, realmente muito valeu, boas. Valeu, valeu. É muito bom ouvir essas experiências e relatos. Acho que o pessoal gostou das histórias. Teve até um comentário. Muito interessante, aqui da. Deixa eu ver se eu é um encontro. Ah, eu perdi aqui. Mas comentou que tava melhor que Netflix, Blaus. É ah, lá. valeu, hein? <laughs> o Elton perguntou assim: como lidar com a maldita inveja? Meu, já passei por isso também. É, é, bem, é bem difícil, é bem difícil. Às vezes você pode ficar decepcionado, né? Então, não se preocupe em se decepcionar, né? É, uma dica é deixe que o seu trabalho fale por você eu acho que é sempre isso deixe que o seu trabalho fale por você né? eu lembro de uma coisa legal que eu e o João a gente trabalhou muitos anos juntos né e o João até hoje é, muita gente conhecia os produtos que ele fazia mas não sabia que era ele que fazia ele desenvolveu uns, vários sistemas animais assim e às vezes as pessoas quando a gente estava no elevador alguém falava meu hoje eu entrei no sistema tal tá, fiz isso mas não estava funcionando. Aí o outro corrige, ele fala: Não, é que você tem que fazer isso, isso e isso. E aí você vê a maior alegria para o desenvolvedor é alguém explicando como usar o software que você veio, né? E, então, assim, deixe que o seu trabalho fale por você. Acho que a melhor dica seria essa, né? o melhor ainda era ver explicando errado ainda todo falando não porque eu acho que o, o software funciona assim assim assado aí eu tava lá né pra, é, não funciona assim não mas mas como ninguém ninguém tá falando comigo você ficava quieto né João é ficar na minha aqui né é, mas era muito <laughs> engraçado é, então pessoal obrigado aí viu pela presença esperamos que vocês tenham gostado dessa série ela vai sair no canal da HQ os vídeos né e e na semana que vem, a gente vem com dicas de programação e vem também falando sobre a H-Code Lab. Então, não esquece de mandar lá no site da H-Code se você tem interesse nos novos cursos que a gente está produzindo aqui. João, Djalma, Muito bom. Rafa, obrigado aí, viu? Top Muito demais. obrigado. É, eu quero só destacar um último comentário aqui do Vanter uhum. Carlos. É, ele falou que só tem a agradecer a essa equipe maravilhosa da H-Code. Hoje consegui ser contratado para uma multinacional, graças parabéns. ao custos da parabéns. parabéns, parabéns mesmo, viu? Estamos muito, muito feliz. felizes. Quem que foi? Eu, é o Vanter Carlos Caetano. Muito feliz, muito Vanter. ele falou mensagem. que a live tava melhor que o Netflix. Viu? Isso, então, velho que bora buscar que o que Disney Netflix. Plus agora, viu? É isso aí, mano. Disney Plus, 100 milhões de assinantes. Eu, quando eu tava pesquisando pra live aqui, eu nem acreditei. Falei, mano, 100 milhões, cara. 100, 100 milhões é muita gente. É impressionante mesmo. Metade do Brasil, velho. É muita gente. Isso é doido. Em meses, assim, os caras conseguiram. É, é, eu sou um dos assinantes, né? Desculpado. Estou desculpado. Ó, documentário do Net, do, da Marvel lá, pelo amor de Deus, eu falei, meu, esse cara é um fenômeno. Foi aí que eu, que eu fui bolando as ideias, falei, eu vou, eu vou colocar ele na live lá. Da hora. Gente, Muito obrigado bonito, aí. Rafa, temos piada concludente ou não? Ah, sim. Olha, o Fernando Souza deu uma sugestão de próxima série pra tá aqui pro canal. Como pedir um aumento pro chefe? É um bom tema, hein? <laughs> Obrigado aí, Fernando. Muito Valeu, bom, oi, gente. Olha, assim hoje teve várias dicas muito boas mesmo, assim, como é, ir bem na entrevista, mas se eu pudesse resumir tudo que o Glaucio comentou hoje, né? Nesta série, eu diria que um bom conselho é para você de fato ir bem numa entrevista é se, é se esforçar sempre em consertar impressoras, Glaucio. Sabe por quê? Ai, meu Deus, não, não é o que eu tô pensando, Rafa. Eu é porque você é. vai causar uma boa impressão. Eu pensei que você ia falar que a primeira impressão é a que fica. É. E a primeira, véio, pode ser essa também, mas você causa uma boa impressão? Com certeza. Ai, meu impressão. Deus do céu. Beleza, gente, valeu, obrigado por terem ficado conosco até depois da meia noite, meia-noite de 33. A gente se vê semana que vem no HQ de Café. Obrigado. Um abraço Ai. até a próxima. Valeu demais, valeu. Eu gosto, gosto, vou falar com E hoje eu vi mesmo que mesmo que ele não goste, ele <laughs> falou muito.